Bom dia, meus caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 183. Depois de ontem, né, tivemos problemas aí com queda de energia depois da live aberta. Meu Deus do céu, que desespero ontem. Mas estamos de volta. Bom dia, bem-vindos. Queria deixar um salve pra galera lá que deixou os seus follows, né? Cypher Holder, obrigado inclusive pelo Prime, viu? 8 meses. BL Cana. Avocados México BR. Biazin. Ícaro Velar. Marco Visky. Quem mais? Ontem, Fabillions deu resub aí, 8 meses, não, Fábio, obrigado. 10 meses com o melhor copy-up da Twist TMJ, galera. 10 meses, obrigado, BTT. Valeu, Thiago, tamo junto, cara. Argentina Twitch, bem-vindo, obrigado pelo follow. O Peru de Fantoche, valeu pelo follow também. Tommy, Edu, obrigado pelo follow, viu, salve. Donald Barbosa pegou cadastro. O Elber mandaram mensagens. Aí é, ontem foi muito alastro, né? Ficamos... Pois é. Galera que chegou cedo no chat aí, né? O Túlio First. Valeu, Túlio. Bom dia. Miojo. Quem mais? Ilunes já tá por aí. Dom Diego. Alemas. Renan Ferreira. Hiramuki. Cypher Hodler. Thales Andrade. Bom dia, Welber. Bom dia, meu caro. Teve treino ontem, Welber. Rolou? Eu vi que tinha marcado lá, né? Eu não sei se aconteceu. André Julião, bom dia. PTT. Hip Magal, bom dia. Tuco Albuquerque, bom dia também. É, ontem teve treino, né? Quero saber os bastidores do treino, dos treinos de Valorant de ontem, né? Trago notícias interessantes aí, ó. Consegui fechar um patrocínio com a Convex. E tem um segundo saindo aí. Vamos ver o que a gente vai conseguir, né? Mas acho que vai ter um segundo aí, pelo menos para divulgação e tal. Acho que tá encaminhado, acho que vai rolar. Aí, ó, pro nosso campeonato de Valorant, consegui um patrocínio aí de o equivalente a R$1.500. R$1.500 aí. Em Bitcoin, R$1.000 para o time que ganhar em primeiro lugar. R$500 para o time que perder em segundo lugar, né? Então, primeiro e segundo lugar terão prêmios aí em Bitcoin, cara. Em Bitcoin, são R$1.500. Oh, pro primeiro campeonato, pro primeiro torneio, acho que tá bom, né? Acho que tá de bom com isso, né? Já tá de bom tamanho aí. Então, em Bitcoin, pro primeiro e segundo lugar já tá garantido. Também a gente tá encaminhando aí uma produção de artes para os NFTs, né? Que vai ter os drops de NFT, que são POAPs. Então, vai ter de participação para quem assistir, pros times, para jogador. Então, jogador vai ter um POAP, quem assiste tem outro. Olha que da hora, tem um para cada. Aí tem primeiro e segundo lugar. MVP e troféu faca de ouro. Faca de ouro. Olha só, vai ter uma porrada de lembrança aí do nosso primeiro evento. Vai ser interessante. Espero que vocês gostem. Tô preparado aí com muito carinho. Vamos ver o que vai rolar, né? Então já tem patrocínio, já o segundo patrocinador aí, talvez a gente... Cobertura do evento. Vamos ver o que vai acontecer. Tá encaminhando, né? Pegar no mínimo 3 na faca, olha só, o Túlio já tá avisando. Olhem para trás, estarei lá, né? Eu acho que vai ter uma treta grande aí pro Kiko e pro Túlio que vão ficar andando de costas, porque vou te contar, viu, os dois. É, os caras vão ficar bunda na parede, né? Gozou, ficou em lugar aberto é facado, os caras vão ter que andar de costas aí, fiquem espertos. Né? Pois é. Olha o Tuco. Tentaram me matar na faca no treino de ontem.
Achei ofensivo. É tenso, né, Tuco? Não dá aquela... Dá, né? Dá aquela sensação de filha da mãe. Vai ter volta. Eu vou dar um jeito de pegar a desgraça. Pois é. Chegou fera do Valorant, aí, Sabino. Aí, boa, boa. Resolveu lá, Sabino. Deu uma melhorada no FPS, não deu? Eu esqueci de postar, eu entrei com a Miriam depois. A gente tava num corre aqui que tamo... A gente quer completar o nosso Battle Pass. Essa é a última semana, a gente tá ultra atrasado. Se a gente entrar na conta pra jogar no BR, a gente não consegue avançar, né? Porque é outra conta. E a gente precisa terminar essa do Battle Pass, cara. A gente tá no corre aqui pra fechar esse Battle Pass. Vai rolar, vai rolar, vai rolar. Mas depois eu mando, depois eu compartilho lá. Tinha até falado com a Miriam de fazer, de repente, chamar no Discord mais tarde. É que não tão tarde quanto o horário do treino, porque eu vi no Discord, a galera tava combinando o treino lá. Pra mim era 2, 3 da manhã, né, que estavam falando do treino. Eu não tenho como, não dá. Eu vou conseguir fazer mais tarde, mas não tão tarde, né? Vai ser tipo umas 5, 6 da tarde, a hora que eu conseguir entrar aqui. Aí a ideia é, de repente, compartilhar no Discord. Eu não sei, de repente eu gravo um vídeo, boto, só abro o OBS, só gravando, não faço live, né? Compartilho no Discord e mostro quais são as minhas configurações pra melhorar, pra melhorar o FPS no jogo. Porque dá um gás, cara. Faz toda a diferença jogar com um FPS bacanoso, né? Então, ó lá, tá uma bala, valeu. Que bom que deu certo. Vamos, ó, pera aí, recados, né? Recados. Galera, assim que chegarmos a 350 inscritos, estamos com 253, sai a oitava Hardware Wallet. Oitava Hardware Wallet aqui do Morning Crypto. Então, estamos a caminho, ó. Estamos com quanto do caminho? 72% da meta. 72% da meta. Estamos a caminho aí, ó. Então... Assim que chegarmos a 350, sorteio de mais uma Hardware Wallet para que você possa exercer a sua autonomia real no mundo cripto, ser dono da sua chave privada e parar com essa mania de deixar a cripto em exchange só porque o FII é mais barato. Ah, pelo amor, isso não é desculpa, né? Visto o que está acontecendo lá no Canadá, você quer mesmo deixar suas coins numa exchange, cara? Tem certeza? Tem certeza, né? Então... Sorteio aqui no Morning Crypto, sempre sai, é a oitava Hardware Wallet que tá saindo, oitava. Procura no mercado brasileiro aí quanto que custa uma Ledger Nano X, pra você ver se não vale a pena se inscrever aqui no Morning Crypto e concorrer a Hardware Wallet, né? E você pode se inscrever gratuitamente usando seu Amazon Prime aqui. Custa no Brasil, custa R$9,90 por mês, mas te dá acesso aí na Amazon a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos, promoções, e você ainda pode dropar o seu Prime aqui na nossa live, fidelizando, não tomando ad, fazendo parte da comunidade, acelerando a sua mineração de bloquitos, e ainda pode participar da DAO e participar de sorteios exclusivos como a da Ledger. Tá? Fica a dica, fica a dica. Vamos para o Pagamarreco de hoje? Vamos para o Pagamarreco. A gente tinha ficado de olhar a variação da Komodo, se ela estaria positiva ou negativa devido aí ao anúncio, né, da integração de 12, 13 blockchains diferentes na Komodo. A maior parte deles aí baseado em Ethereum. Pois é, como será que ficou? Porque estamos num momento super crítico, né? Estamos num momento super crítico. Foram 5.555 bloquitos exatos de 14 participantes. 43% achou que estaria positivo. 57% achou que estaria negativo. Então, como será que ficou? Que rufa os tambores! Vamos descobrir é já! Nossa, mano. 20% praticamente. Caramba, ó. 19,13% no dólar. 12,06% no Bitcoin. E 7,64% no Ether.
Oh, isso aqui dá uma oportunidadezinha de arbitragem aqui, não dá não? Olha só que coisa. É, porque a arbitragem não tem risco, tá dizendo que uma tá com uma porcentagem gigante, talvez o preço esteja descolado. Né, para os que manjam aí, né? Talvez o preço esteja descolado. Mas, né, azar, é culpa da guerra, eu acho que é coisas do que tá acontecendo lá na Ucrânia e Rússia. O mercado inteiro despencou. O mercado todo despencou, o óleo subiu horrores, né? O óleo subiu horrores. Então, ó, negativou. Negativou. Quem apostou em negativo, 57%, se deu bem. Quem apostou em positivo, se deu mal. Então, eu só tenho ali dizer, paga marreco, passe os seus bloquitos. E tá pago. Desde pago, tá? Já tá pago. A galera que apostou em negativo aí se deu bem, tá farmando mais bloquitos aí para participar do sorteio da Ledger, né? Pois é. Vamos ver como que a gente vai falar hoje. Então a gente vai falar de governo, vamos falar de regulador, vamos falar de lei, projetos de lei, aprovações e tal. Vamos falar de notícias de mercado. Ó, de governos aqui já tem Rússia, tem Ucrânia, tem Brasil, tem. Notícias de mercado, a gente vai falar aí de terra. A gente vai falar de Luna, terra. A gente vai falar de. Cadê aqui? Stablecoins. A gente vai falar de Tether treta. Tether. Hoje é dia de Tether. Tem Tether hoje. Vamos falar de segurança. Vamos falar de formas de armazenar com mais segurança a sua chave privada, sem de repente necessariamente ser numa hardware wallet. Vamos falar disso. Vamos falar de. Nossa, vamos falar de hacks. Vamos falar do hacker da DDAL. Vamos falar de rug pulls. Vamos falar de treta com CryptoPunk, treta com Bored Ape, treta. Tretas, tretas. Nossa, tem uma porrada de treta. Vamos falar de Warner. Investimentos no universo de NFTs, metaversos e play to earn. Abriu o sorteio hoje? Sim, abriu. Deixa eu já, antes de entrar na pauta, então, vamos falar de sorteio. Sorteio. Olha só. Tá aqui, ó. Para você poder participar do sorteio de hoje. Hoje o sorteio vai ser diferente. A gente vai estrear. Era para ter estreado ontem, mas aí o Senhor da Luz não permitiu, né? Mas hoje a gente vai fazer um pouquinho diferente o sorteio. Para participar do sorteio, basta uma única coisa: soltar a palavra Satoshitos no chat. É só isso. Escreveu Satoshitos no chat. Deu enter. Está inscrito no sorteio. Tá? É só isso. Literalmente. É só mandar um Satoshitos. O sistema, se vocês olharem aqui, ó. Donald Barbosa já tá inscrito. O Fábio Oliva mandou Satoshitos. Tá inscrito. Então, quem tá soltando Satoshitos no site aí. No site, no chat. Tá difícil, né? Não, não aparece nada. Não aparece nada. É só soltar Satoshitos no chat. Esse aqui não avisa nada. Ele só soltou Satoshitos, que é a palavra do dia. A palavra do sorteio do dia é Satoshitos. Soltou Satoshitos, ó. O sistema já tá aqui no canto, ó. Deu bolinha azul. Já tá marcando os caras aqui, ó. Cadê? Quem tá no chat, ó? Quem não deu Satoshitos ainda, ó. Tá aqui, tá dizendo que tem a Kim, tá por aí. Kim, escreve Satoshitos aí. Mas sabe que tem que estar no chat na hora do sorteio, né? Aí no sorteio eu só vou dar um clique nesse botones aqui, ó. Roll it. E ele vai falar pra gente quem é o feliz ganhador. Tá? Escrever Shibachitos é banido. Eu posso colocar aqui palavras banidas também, tá? Mas mandou Satoshitos no chat aí. O sistema, os robôs quânticos. Já vão te identificar e já vão te passando para dentro aqui, ó.
da lista, já te marcando aqui como elegível para o sorteio. Ah, já vai te considerar para o sorteio aí. Só mandar satoshitos, tá? Ó, o Sabino, ó. É, letra maiúscula funciona? Funciona. Ó, o Sabino mandou aí, ó, com letra maiúscula, satoshitos, e tá aqui marcado, ó. Tá aqui a bolinha azul aqui, ó. Sabino já tá inscrito, tá? Então tá aí. Tá funcionando, tá tudo certo. É só soltar um satoshitos no chat. Cara, é mó trava-língua, eu tenho que pensar pra falar isso. Eu fui muito infeliz na escolha da palavra-chave. Satoshitos é tão legal, mas satoshitos no chat não é fácil. Não é fácil, eu vou ter que me acostumar, né? Mas é isso, então é só soltar um satoshitos aí que você já vai tá na... Aí. Aí, na hora do sorteio lá, eu vou soltar esse counter aqui, ó. Vou deixar mais 45 segundinhos, né? 45 segundinhos. Aí, na hora do sorteio lá, eu deixo os atrasados, sabe? Os atrasados, então. Porque hoje não vai ser exclamação ticket, né? Hoje é satoshitos. É mais legal, né? Satoshitos aí. Cada dia dá pra botar uma palavra diferente. Vamos testar. Vamos ver como que funciona esse aqui, né? Nossa, é cripto da Sabrina com collab da Cheetos. Nossa, Sabino. Nossa, foi pesada essa, cara. Muito cedo. Indemon, eu vi naquele BitCast que o Ed vai fazer cosplay de Shiba qualquer dia. Eu não sei do que você tá falando, Kim. Não coloque palavras na minha alma, né? Que isso não é... Eu já me propus aqui, falei que se o time Shiba ganhar, eu vou usar a camiseta da Shiba aqui, vou fazer uma camiseta e vou usar. Já vou passar vergonha. Eu já tô esperando que os caras percam já por causa do Alastro, né? Mas no máximo eu cheguei nessa. Agora, pra cosplay, de usar a camiseta pra cosplay, tem a distância monstruosa. Não vem com ideia, não. Estamos treinando 8 horas por dia. Os caras querem fazer o Alastro mesmo. Eu já falei, eu vou cumprir minha parte, só que aí vocês têm que ganhar. E eu espero que não, né? Agora vocês, depois do Alastro, aí eu espero que não. Mas, né? Fazer o quê? Tá na parte 1 do BitCast. Ah, já não tá sei ganho, tá Ed, falando, não. Começa a procurar promoção de camiseta. Ai, meu Deus. Eu tenho até medo, cara. Eu tenho até medo. Os caras fizeram a arte do time. Né, que não vai ser mais o... pode anunciar o nome? Anuncia o nome do time aí. Já tá certo aquele nome lá? Porque os caras mudaram. Não é mais Elber e Quatro Pamonhas. Já trocaram. O nome do time foi trocado. Agora, ó, o Rakaz vai mandar lá no Discord. Né? O nome... Eita, eu fechei o Discord. Não vai mais ser o Elber e Quatro Pamonhas, mas, cara, tem uma galera que vai ficar maluca com o novo nome do time e não sou eu. Não sou eu. Mas tem gente que vai... Eu vou até abrir aqui, ó. Deixa eu pegar. Ah, mano, os caras Alastro não é pouco, não. Cadê aqui, ó? Olha, nossa, trocaram o nome do grupo, inclusive. Cadê a arte? Aqui, nossa, eu vou pôr na tela, cara. Ah, mano. Vou pôr na tela. Eita, errei a tela. Pera aí. Tem que acertar a tela agora que eu não tinha posto a tela. Aguenta aí que tá chegando a tela certa. Se liga no que os caras aprontaram. Nome do time. Shibentos. Aqui tá indo bem. É muito Alastro, não é? Não é muito Alastro? Os caras mandaram com logo e tudo, Shibentos. Aqui tá indo bem. Porque não, ninguém tinha colocado o nome de Shiba nos times. Os caras resgataram essa desgraça. Resgataram a desgraça e aprontaram uma dessa. E aí, ó.
Tem que aguentar agora. Por isso que eu tô falando. É o time, cara. Não vai, assim, não vai ganhar. Não vai, não vai. O Peter joga muito bem. O Kiko, o Túlio. Tomara que eles arrebentem vocês, né? No jogo. É, assim. Porque, né? Tudo pra não usar a camiseta. Eu tô ferrado, cara. Eu já fiz a promessa. Já fiz a promessa. Está assumida. Que assumi publicamente. Eu vou usar a maldita da camiseta. Eu vou passar essa vergonha. Vou passar essa vergonha. Não vai ser no crédito, Chile não. é acento agudo, é acento agudo, é acento agudo, é acento É, agudo, pois é, etos. né? É, meu Deus. Não tem salvação, né? Ontem conseguiram reforço. Pois é, eu vi aí. Eu vi que rolou reforço. É, o bicho vai pegar. Mas bom. Feito, né? Tá feito, tá feito. O que tá feito, tá feito. É, eu vou depois publicar os logos, que agora são três times que já estão com os logos, né? O SOS, o time do Kiko. Cadê? O Keep Hashing, né? O Keep Hashing tá com logo. O Sons of Satoshi está com logo. Está com logo. E o Shibentos tá com logo. E Bentos tá com logo. O time do Túlio ainda não tá, né? O time do Túlio ainda não tá, ó. Agora tem que fazer. Agora tem que fazer. Os três fizeram. Ah, tá escolhendo. Tá escolhendo, tá. E depois publica lá, eu vou mostrar. Eu tô... O Sons of Satoshi... Deixa eu ver se tem aqui no grupo do Discord deles. Não tenho no Discord. Não tenho, não tenho. No Discord lá eu não achei. Tudo bem, tudo bem. Depois eu pego com eles os. Ah, achei. O Sons of Satoshi tá assim, ó. Esse é o Sons of Satoshi. Ficou legal, cara. Olha só. Tá nervosão o logo. Tá nervosão. Ficou bacana, ficou bacana. O Keep Hashing. Deixa eu ver se tem aqui. Não tá. O Keep Hashing não tá aqui. Tá aí, tá. Acho que tinha mandado no Game Crypto aqui, né? Ah, o Shibentos tá lá. O Keep Hashing, eu acho que o Kiko mandou talvez pra mim. Aqui, ó. Keep Hashing também, ó. Keep Hashing tá com logo aí. Já tá, já tá. Né? O Túlio vai ser time Shibalana, pô, aí é muito alastro, né? 50% aí vocês me ferram, né? Aí ferrou, mano. Aí ferrou, 50% vocês me quebram. Se liga no time do Túlio, cara. Last Hodlers. Last Hodlers, tá na mão. Tá na mão. Eu vou subir eles todos lá pro site pra poder montar. Pra poder colocar nos jogos. Pra poder botar nos jogos. Vou subir os logos todos. Cara, legais, cara. Ficaram legais os quatro. Animal, animal. Tamo junto, tamo junto. Pois é. Vamos voltar pra pauta de hoje. Vamos voltar pra pauta de hoje. Então, ó, não esqueçam. Satoshitos no chat. Soltou Satoshitos. Tá inscrito pro sorteio de hoje. Tá? Só pra não esquecer. Só escrever Satoshitos no chat. Só precisa escrever uma vez. Só precisa escrever uma vez. Escreveu Satoshitos. Ah, é, pra quem é sub. Ah, é verdade, tinha esquecido aqui, ó. Pra quem é sub, vai ter 3 vezes mais chance de ganhar, tá? É assim, ó, tá na tela. Então, quem é sub, tem 3 vezes mais chance de ganhar, tá aqui. A produção acabou de me lembrar aqui que eu tinha esquecido de subir. Então, subscriber lucky, 3 vezes mais chance de ganhar, tá? Só soltar uns satoshitos no chat. E tá feito. Então, vamos começar falando de Rússia. Cara, o bicho tá pegando, né? O bicho tá pegando. A treta toda, pro Ocidente, o que chega na mídia aí, em terras brasileiras, em terras ocidentais, é de que a Terceira Guerra Mundial começou, né? Que o Putin vai invadir tudo,
já era, e vai invadir a Ucrânia, e depois da Ucrânia vai querer pegar a Polônia, e a Estônia, e a Letônia, né? Vai tentar conquistar a França e o Reino Unido. É o que a mídia tá dizendo, é o que a mídia tá dizendo, né? Mas o que é fato que aconteceu, tiveram dois estados ucranianos. De uma galera que não se reconhece ucraniana, a maioria é russa, e os caras se autoproclamaram independentes. Eles são uma ali na região sul, leste, sudeste da Ucrânia. O Putin, o que que ele fez? Falou: eu reconheço a sua independência, meus amigos. Eu reconheço a sua independência. E por reconhecer a sua independência, ajudarei a protegê-los e garantir a sua independência como pa novos países. Eu não vou incorporar ninguém não. Não vou anexar, não quero igual, não vou fazer igual a Crimeia. Eu peguei para mim, para a Rússia. Não. Vocês podem ser dois países independentes, reconheço a sua independência. E para garantir a sua independência e segurança, por via das dúvidas, eu vou colocar uns equipamentos aqui, umas bombetas, uns tanques. Vou mover uns soldados aqui só para garantir que ninguém vai encher o saco de vocês. Aí começou a movimentar. Óbvio que quando começou a movimentar, a Ucrânia, que não reconheceu a independência dos estados que não querem ser ucranianos, começou a rolar uma treta. E aí a Rússia, a primeira coisa que ela fez assim que entrou nesses estados foi destruir pistas aéreas, defesa ucraniana do local. Por quê? Porque não é mais da Ucrânia. São independentes. Não é da Rússia também. Mas é que a Rússia é amiga, né? Bom, esse é o cenário aqui, tá? Então é fato, a Rússia acabou agora de manhã de mover forças militares para esses dois estados que se autoproclamaram independentes. A Ucrânia, a OTAN e o resto dos países não reconhecem a independência desses dois novos estados, desses dois novos países. E aí a treta tá feita, né? Então, a gente tem hoje o cenário é Ucrânia querendo o território todo, não quer deixar os caras vazarem da Ucrânia. Esses caras já estão tretando há anos porque eles não se reconhecem. Não, a Rússia não atacou Kiev ainda. Né? A Rússia, esses dois estados, eles são. A galera, a maior parte deles é russa. Não se reconhece como parte da Ucrânia. Pediram ajuda do Putin, falou: se a gente se autodeclarar independente, você dá uma força? É óbvio que o Putin falou: eu ajudo, é lógico, vocês somos todos primos, irmãos, né? Somos todos irmãos. Aí o Putin foi lá e movimentou as tropas lá para dentro. Como a Ucrânia nem a OTAN reconhecem os dois estados como independentes, reconhecem como Ucrânia. A partir do momento que a Rússia entrou nos terrenos que a Ucrânia diz que é dela, para o Ocidente, todo Europa em geral e resto do Ocidente, a mídia, principalmente por causa desse pavor, terror que os Estados Unidos estão tocando, estão dizendo que a Rússia invadiu a Ucrânia. O Putin bate no peito e fala: cara, a gente não está invadindo a Ucrânia. A gente está movendo tropas militares para os dois países independentes só para ajudar a protegê-los, né? Mano, e aí a gente sabe que tem notícias tortas dos dois lados, né? Porque a Rússia é a Rússia, os Estados Unidos é os Estados Unidos e o Biden é o grande promotor desse circo. O Biden é o grande promotor desse circo desde dezembro, desde novembro, provavelmente, né? Fazendo aí com que o Ocidente. Então, tudo bem, se tem gente lá falando, beleza, não. Tá? Então,
A Rússia tá lá invadindo essa região sul-sudeste. Tem gente no chat que fala que invadiu tudo lá já. Mas assim, essas informações não são confirmadas, né? As confirmações que tenho aqui até o momento são outras. Aí eu tenho um posicionamento... É óbvio que todo mundo recebeu a notícia de que Kiev foi invadida, porque o presidente... Não foi um presidente, foi um cara lá, um parlamentar, soltou a nota no Twitter dizendo que a Ucrânia inteira estava sendo invadida. E não tava, né? Não tá. Essa que é a questão, o cara soltou no Twitter. E aí a mídia no mundo inteiro pegou esse texto que o cara soltou e falou, está sendo invadida. E não tava. Pelo menos até poucos minutos atrás, não tava. Bom, presidente da Estônia, como que se posiciona a Estônia, né? A Estônia e os Bálticos aqui, eles estão se conversando. A Estônia, principalmente, hoje é dia da independência da Estônia, tá? Tá tendo, inclusive, aqui na frente, no parlamento, não no parlamento, é um pouquinho pro lado aqui, tá rolando lá o desfile militar, teve jato voando aqui, dando rasante e tal, agora, né? Porque hoje a Estônia considera hoje é o dia da independência da Estônia, da segunda independência, né? Na verdade é da primeira, né? De 104 anos, a primeira independência da Estônia. E aí, o presidente, ele deu declarações e falou assim, gente, pra vocês terem ideia de como que as coisas estão acontecendo, a gente, inclusive, mandou mais gente pra embaixada na Ucrânia. Enquanto os outros países estão tirando, a gente está reforçando. Por quê? Não tem a mínima chance dessa... Pelo menos por enquanto, deixa eu te falar. Pelo menos por enquanto, não tem a mínima chance desse ataque, de haver um ataque militar à Estônia. A gente sofre cyberataque, é meio que normal. Mas ataque militar, nós não temos risco. Está fora de cogitação. E a gente faz parte da OTAN, a gente faz parte da Europa, a gente tá bem munido, né? Outro sinal de que a coisa, na minha leitura, a minha leitura, pode criticar, ela é meio contramão do que tá a mídia ocidental, né? A mídia do que tá chegando no resto da Europa, principalmente Américas e tal, né? UK acabou de desembarcar aí, 2 mil soldados. Então você tem uma mídia falando que ao redor da Ucrânia agora tem 200 mil soldados que estão invadindo, já estão atacando Kiev, estão atacando a Ucrânia e o próximo passo é dominar tudo, né? Mais ou menos isso que a mídia manda. Mas se tivesse uma guerra iminente mesmo acontecendo, eu não sei, na minha visão, se o mundo ia deixar dominar, numa boa. Assim, domina tudo, quebra lá, explode tudo, né? A mídia aqui, ela tá bem tranquila, Rip Magal. A mídia tá bem tranquila. O governo estoniano tá bem tranquilo. Não só do estoniano como bálticos, né? Porque somos vizinhos de fronteira com a Rússia, né? Eu tô aqui a 400 quilômetros da Rússia, aqui, né? Então, tô a 800, 900 quilômetros de onde a treta tá acontecendo lá. 800 quilômetros. Então, assim, tô relativamente perto. A coisa não é... Não, aqui, não nessas bandas, não tá como a mídia tá pintando. Não tá. E, assim, se piorar, a gente vê o que faz. Mas enquanto não houverem sinais de guerra real... Porque, assim... Final de guerra mesmo, tem essa treta que tá acontecendo lá territorial. É russo que não se diz ucraniano, que quer independência, aí vai a Rússia e coloca tanque lá, mas é que como o tanque tá na região que é a Ucrânia, que não é mais Ucrânia porque é a região independente, que é reconhecido só pela Rússia e não pelo resto do mundo, então é ataque à Ucrânia. E aí tem um monte de região lá separatista. Aqui mesmo, na Estônia, a realidade, o presidente reconheceu, inclusive numa entrevista que ele deu ontem, falou assim, existem grandes buracos na própria sociedade estoniana, entre russos e estonianos, né?
entre russos e estonianos. O... É, já vi que hoje o microfone voltou, voltou, hoje é F microfone, né? Tá, metaleira show de bola, pois é. Então vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver se os caras vão escalar, vamos ver como é que vai responder. O Putin tá fazendo o jogo dele, né? E russo, foi lá, posicionou as duas cidades. Vai avançar, não vai avançar? Vai dominar, não vai dominar? A Ucrânia fechou espaço aéreo, real, fechou espaço aéreo e tal. Mas vamos continuar acompanhando. Isso fez com que, cara, o óleo subisse no mundo, as criptomoedas despencassem. Ed mandou bem na dublagem do metal. Dublagem do metal, né? Vamos fazer um metal rolando aí. Eu vou ficar mais de olho aqui, se cair a produção também me avisa. Porque tá. Eu acho que deve ser pico de energia. Né? Então, os aeroportos que foram atingidos lá na Ucrânia foram principalmente aeroportos nos estados que se autodeclararam independentes lá. É nós no bloqueio. Né? Os caras declaram independentes. É, eu sou meio simplista, cara. Eu penso, puta, mano, se o cara não quer ficar comigo, o cara nem se reconhece da minha etnia, não se reconhece da minha nacionalidade, vai embora, cara. Se vira. Você não quer ser independente? Você não cresceu, quer viver sozinho? Vai, cara. Né? Mas aí tá essa treta toda. Né? Aí é uma treta basicamente criada aí, né? Estados Unidos e Rússia. Vão envolver um monte de gente pra variar. E um monte de gente vai pagar o pato, né? Porque são duas grandes nações super imperialistas que não largam o osso, né? Agora, assim, tem um jeito de resolver e neutralizar o Putin. É relativamente simples. Era a Ucrânia virar e falar: ô, vocês não querem viver com a gente? Pensa, tchau, cara. Pode ir. Aí, cara, qual ia ser a desculpa? O cara falou: os caras não querem. São duas regiões que não são regiões produtivas ainda por cima, né? Quer ser independente? Fica independente, cara. Fica aí, ó. Por conta e risco, a vida é sua, né? Não, é um pedaço pequeno da terra da Ucrânia. Deixava os caras. Qual que ia ser a desculpa do Putin se a Ucrânia falasse: a gente reconhece também? Tá liberado, né? Então é isso. Né? Então, agora é aguardar, vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver o que vai continuar acontecendo. Né? Eu tô relativamente tranquilo, porque os sinais, embora o que a mídia esteja falando seja uma coisa, me parece que até o momento os sinais estão apontando um pouquinho diferente. Né? Isso é minha opinião, puramente minha opinião. Os sinais são um pouco diferentes, inclusive na colocação de tropas, no envio de tropas, posicionamento de tropas para resolver a treta. Se você sabe que está na iminência de uma guerra que pode virar a Terceira Guerra Mundial, você que é uma das maiores nações do mundo, vai falar assim: tô mandando aí 2 mil soldados para fazer frente a 200 mil? Que estariam já posicionados no local, de acordo com a mídia, estariam mal posicionados, super posicionados ao redor da Ucrânia para invadir tudo. Eu não sei, cara. Mas como tem uma treta aí que tá acima do nosso coisa, tem uma coisa que acontece aí de bastidor que a gente talvez nunca vá ter acesso, né? Eu só acho que não tão batendo as conversas. O que é mostrado na mídia não bate com as coisas que a gente escuta aqui.
né? É, aqui na Estônia tem muito ucraniano, tem muito russo, tem muita gente... É, assim, o pessoal na Ucrânia foi chamado? Foi, lógico. Se a Ucrânia não reconhece os dois estados como independentes, eles estão considerando a Rússia como invasão ao sul, sudeste ucraniano. E aí colocou o estado marcial lá e chamou todo mundo. Chamou todo mundo. Você é jovem, até criança, tá andando, é velho, tem até 60 anos. Brincadeira, tem idade pra se alistar? Venha pra cá agora. Você está convocado aí. Tá convocado, né? A Estônia tá em estado de alerta. O presidente soltou uma nota aqui, super tranquila, tranquilizando a população, tranquilizando tudo. E falou, por enquanto, não tem motivo pra se preocupar. Por enquanto, não tem motivo pra se preocupar. Estônia, né? Estônia. Falou que essa treta tá acontecendo lá. Eles rejeitam a entrada russa, porque o estoniano ele tem aversão aos russos, embora grande parte da Estônia, 50% da população da Estônia, seja russa, que ficou da União Soviética principalmente, né? Que ficou da União Soviética principalmente aqui. Tem muita gente que não tem nem identidade, tem comunidades inteiras russas. Aqui onde na escola desses bairros, o primeiro idioma é russo. Não, são russos. São russos que vivem na Estônia, né? E o presidente reconhece e falou, cara, aqui não tem erro. Aqui, por enquanto, não tem erro. É, ele, inclusive, falou, e pra vocês terem ideia, a gente tá reforçando a equipe lá na embaixada. Ao invés de retirar a embaixada, a gente tava reforçando. Até que não dê mais. Ele falou, a partir do momento que a gente achar que realmente há risco aí de invasão a Kiev, se as nossas pessoas estiverem em risco, a gente vai trazer de volta. A gente pede pra retirar e traz de volta. Não é o que tá acontecendo ainda. Então, assim, vamos ver, né? Vamos ver. Enquanto estiverem falando que aqui na Estônia tá beleza, enquanto não tem míssil batendo aqui, caindo no parlamento aqui no prédio da frente, tá sussa, né? Tô safe. Ah, então podem ficar tranquilos, Morning Crypto continua, independente do que os caras estão fazendo ali embaixo, né? E paciência, aí derrubaram o valor do Bitcoin, puseram um monte, né? Puseram o Bitcoin em promoção aí, e a galera, obviamente, com risco de guerra, sempre existe, sem sombra de dúvida, sempre existe um risco de guerra, os mercados ficam malucos. Óleo foi lá pro espaço, né? Mas ainda não tá em... Aqui na Estônia, aqui para os Bálticos, está sossegado. E os presidentes aí dos Bálticos disseram que tá tranquilo, né? Ó, hoje tem reunião com membro da OTAN. A gente tá acompanhando, né? A Miriam falou aí. A gente tá olhando aqui as mídias locais, né? As mídias locais, não o que a galera tá empurrando aí pro Brasil. O que os Estados Unidos fala que não dá pra confiar. Assim, não dá pra confiar. Não dá pra confiar o que eles falam ou falaram sobre relação de Coreia do Norte e Coreia do Sul. Eu estive lá e vi que é uma coisa absolutamente diferente. Eu estive na Rússia e que muito do que é mostrado no Ocidente sobre a Rússia não é como é na Rússia, né? Eu estive, já comentei aqui, teve uma reunião da ISO lá na Rússia. E eu representando o Brasil, fui lá na reunião da ISO lá na Rússia e eu tive um impacto gigantesco por encontrar um lugar absolutamente diferente do que me foi mostrado minha vida inteira. Então, eu tô falando por mim. Vocês não precisam acreditar em mim de forma alguma, né? Mas por isso que eu tô tranquilo. A situação aparentemente aqui não parece ser o que está sendo falado na mídia. Não parece ser da mesma maneira. Tem coisas acontecendo? Sem sombra de dúvidas tem. Mas aí tem uma parte de narrativa sendo empurrada para os lados que interessa muito aos Estados Unidos, não à tranquilidade da região, né? Então, assim, eu como não sou nem a favor nem dos Estados Unidos, nem do que a Rússia faz, eu procuro ficar um pouco mais neutro, tentar entender a cabeça do que tá acontecendo e ver os sinais pra ver, é hora mesmo de vazar, não é hora de vazar,
Mas não, aparentemente não é ainda. Ah, o Túlio falou, conta aquela história que você postou no Discord do Snowden. Foi o seguinte, a revista Exame, ela promoveu a primeira palestra do Snowden no Brasil, né, na área de cibersegurança, óbvio, né, cibersegurança. E aí eles fizeram esse evento e convidaram algumas pessoas que eles consideram importantes especialistas de cibersegurança no BR, né. E para minha surpresa, eu fui convidado a participar, palestrar logo depois do Snowden. Então, assim, foi um evento, né? Óbvio que o Snowden era a estrela principal do evento. Tiveram aí CSOs de grandes, grandes instituições brasileiras, gente de governo, um monte de gente que a revista Exame achou que era importante na área de cibersegurança. E eu perdido lá no meio para falar logo com a missão de, na sequência do Snowden, dar continuidade ao evento, né? Que o Snowden fez a fala de abertura lá, tal, né? Eu não queria falar que o Snowden fez a fala de abertura para minha palestra. Não queria falar isso, mas é o que acabou acontecendo, né? E aí eu tive a oportunidade, uma honra gigantesca aí de poder palestrar com o Snowden num evento assim tão importante, né? Cobrou caro? Então, eu nunca cobrei para dar uma palestra na minha vida. Nunca. Eu sempre palestrei de graça, participei de eventos, tentei ajudar a comunidade e levar informação, né, para a comunidade. Então, não cobrei nada, não. Eu cobrava para dar aula. Falar assim, pô, você me quer numa sala de aula, ensinando um monte de gente que está pagando o curso? Beleza. Eu acho que eu mereço ganhar alguma coisinha, né? Mas para palestra, mesmo palestra paga, onde eu era o único trouxa que não estava cobrando nada, eu não cobrei. Porque o resto, sei de gente que cobrou caro para estar em palestra. Eu tava lá, os caras cobraram e o pessoal sabe que, chama para palestrar, o Edilson é tonto, ele vai e palestra. E eu nunca cobrei, não. Então, nunca ganhei nada, não. Mas é uma honra gigantesca. Eu sou mega fã do Snowden, né? Tem muito o que falar. Inclusive, saiu ontem, ou antes de ontem, uma nota de um grupo de pesquisadores chineses. Eles encontraram vestígios aí. Tem foto. Tem algumas fotos aí. Tô palestrando lá. Aí, eles fizeram um... Cara, imagina, são 10 anos de estudo praticamente. E encontraram vestígios de backdoors espalhadas em mais de 40 países, de sistemas aí da NSA. A NSA, obviamente, eles não assumem que tem grupos hackers que são pagos pela NSA para hackear e invadir sistemas, assim como a China tem, assim como a Rússia tem, assim como a Coreia do Norte tem, né? E muitos países aí tem grupos hackers que fazem o trabalho sujo para as agências de segurança, né? De cibersegurança, segurança nacional. E os caras encontraram e publicaram aí indícios de grupos, né, que eles acharam agora atuantes, backdoors, que tem a mesma assinatura digital, desses grupos da NSA que o Snowden vazou, nos documentos que o Snowden vazou. O pessoal conseguiu encontrar documentos e assinaturas e nomes dos grupos e coisas assim. E agora, neste momento, tá rodando aí, de acordo com essa pesquisa, esse relatório, né, de pesquisa, encontraram as assinaturas, cara, mais de 250 servidores, 47 países, é uma coisa nessa pegada. Por isso que não dá pra confiar em ninguém, né? A gente sabe aí, Rússia, a própria Ucrânia, pô, hackers ucranianos aí. Que estrago que esses caras fazem, né? Os hackers ucranianos, pelo amor de Deus, os caras são bons, cara. Com um poder destrutivo absurdo. Fazendo um baita de um estrago. Hackers ucranianos, hackers russos, influenciando eleições aí, inclusive em outros países. Esses hackers aí ajudando a influenciar as eleições no Parlamento Europeu, nos Estados Unidos, em terras brasileiras, né? E por aí vai.
Então, assim, tá aí, né? Os caras acabaram de mostrar aí. Falou, ó, a gente tem indícios aqui, evidências, não indícios. A gente tem evidências de que essas backdoors estão sendo rodadas pelo grupo que é dito financiado pela NSA nos Estados Unidos. Hoje, cara, depois de 10 anos aí do vazamento, os caras continuam. E o pior, né? Encontraram aí com as mesmas assinaturas, conseguiram correlacionar as assinaturas e aí eles fazem no relatório mostrando por que que correlaciona, onde que tá o que e tal. Tá tudo mostrando lá direitinho, super detalhado. Depois eu compartilho no Discord o artigo que saiu sobre isso, né? Assim, eu sou super fã do Snowden. Eu acho que o trampo que ele fez foi extremamente necessário para mostrar pro mundo o que são crimes de guerra. O que são crimes de guerra? Como os países ocultam as histórias. Então, assim, nenhum país é santo. Temos os menos santos de todos, né? A gente tem Rússia e Estados Unidos aí numa briga clara de poder, conquista territorial, venda de arma, financiamento de guerra pra... Cara, não faz nem sentido isso acontecer no mundo de hoje. Brigar por terra, controle territorial, não faz sentido. Estamos em 2022, o tempo passou, não tem porquê. Ainda mais quando a gente entra no metaverso do Bitcoin e a gente entende que para algumas coisas não existe mais fronteira, não faz sentido. Não faz sentido. Então, vamos aguardar o que está acontecendo aí, ver como que os mercados vão reagir. Aparentemente, os mercados não reagiram, não estão reagindo bem por causa da principalmente subida do óleo e tal. O mercado de cripto, sem sombra de dúvidas, ele sofre muito, né? Então, o respinga, né? Tem um efeito colateral, é direto aí, né? O efeito é direto. A Ucrânia também suspendeu o uso de dinheiro eletrônico. CBDC, ó a CBDC chegando aí, ó. Olha a CBDC chegando. Então a Ucrânia, hoje, né? Agora de manhã, também suspendeu qualquer tipo de pagamento eletrônico no país por causa da invasão, da dita invasão russa em território ucraniano. E se eles reconhecessem os dois estados lá como independentes, não seria invasão ucraniana, né? Seria mais simples, né? Então, olha só. CBDC, cartão de crédito, débito. Tem boleto? Não tem boleto lá, né? Boleto é jabuticaba brasileira, né? Então... Olha lá, eu dei a ideia, né? A Ucrânia podia chamar a Rússia pro pau lá no metaverso. Podia, a gente não podia resolver isso no Valorant. Põe os presidentes tudo lá, põe o Biden, o Putin, o presidente meme lá da Ucrânia, coloca ele junto também, né? E coloca esses caras tudo pra tretar no Valorant, cara, né? Beleza. Ou põe no metaverso, aí fica fazendo dancinha lá, igual o Túlio e o Tuco estavam fazendo lá no Decentraland, lá fazendo dancinha, né? Pô, cara, é tenso. É, a nave, a gente tava acompanhando a nave também, viu, Túlio? A gente tava acompanhando, inclusive, as notícias aí, porque... Porra, cara, tá todo mundo convocado. E a nave, metade do time é russo, metade do time é ucraniano. Né? O time não é 100% ucraniano. Quer dizer, o time é ucraniano, mas tem pessoas de Rússia e pessoas da Ucrânia, né? A Miriam abriu ali. A nota, manda o link da nota aí que eu abro mais fácil. Pra eu procurar aqui vai ficar mais difícil. Pega a nota aí, a gente vê. Os assessores vão tentar pro presidente. Aí tem que controlar o uso de cheater, né? A gente faz na LAN. Kim, a gente podia fazer um jogo desse na LAN, né? Podia botar eles na LAN. Aí não tem erro do assessor, não tem como o assessor, né, jogar por eles. Vamos ver o que que saiu da nave aqui, ó. Rússia atacou a Ucrânia, né? Acabei de comentar. E agora hostilidades, que
toma as vidas humanas e destrói os destinos e o território do nosso país. É impossível durante a guerra que a gente finja que tudo tá ok. Não está. A gente tá devastado. A nossa meta principal agora é tentar ficar calmo e tomar conta de nós mesmos. As pessoas que a gente ama e aqueles que precisam de ajuda. Estamos todos juntos. Todos juntos a gente vai sair dessa. Pois é. Né? Pois é. Cara, todo mundo aqui, ó. Todos os bálticos estão a favor da Ucrânia. Obviamente, o resto da Europa tá a favor da Ucrânia, né? Só a Rússia tá lá. Os dois países autodeclarados independentes que ele, neste momento, de acordo com a Rússia, está protegendo. Gentilmente cedendo suas forças militares para ocupar os mais recentes países que têm poucos dias de vida e não deixar que o resto do Ocidente tomem essas regiões independentes, né? É, cara, é difícil. LAN é rede. É rede de... É LAN. Não, não é lã de ovelha aqui em Demônia. Não é carneiro. É LAN de computador, né? Rede de computador. LAN house, tá? Tá, aqui na Estônia tá tudo tranquilo, Michael. Tá bem tranquilo. Tá bem mais tranquilo do que a galera tá pintando aí pra esses lados. Tá bem mais tranquilo, né? Então, vamos ver. Assim, obviamente eu não posso dar pitaco sobre diplomacia internacional, não sou formado nisso. Estou apenas comentando que as vozes da minha cabeça estão dizendo, baseado em sinais absolutamente desconexos entre o que a mídia fala e a movimentação dos países em relação ao que está acontecendo, cara. Não faz sentido nenhum o que a galera está fazendo para conter a Terceira Guerra Mundial e falando que é basicamente a Terceira Guerra Mundial, né? O Túlio falou, na prática, a diplomacia é quem tem a arma mais mortal, infelizmente, é bomba nuclear, né? Coisa boa que terminou a pandemia, né? Pois é, a gente até comentou, né? Tá desaquecendo a história do Covid. Era Covid, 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 agora é guerra, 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 guerra. Mano, se os caras precisarem subir outro nível pra chamar atenção, pra clickbait, ferrou, cara. O que que é? Invasão alienígena. Invasão alienígena, só pode. Vão dizer que, sei lá, cara, desceu na Sibéria, Não sei, cara, né? Porque, olha, é o que falta agora. Porque se os caras conseguiram fazer o barulho que fizeram com Covid, fizeram agora. Agora é guerra. Esqueceram, não tem mais Covid. Acabou o Covid, agora é guerra. Ah, mano, pra mídia poder pegar o próximo nível, eu tô com receio de qual vai ser a próxima que os caras vão trazer pra gente. Porque, olha, né? Não, Rodrigo, a gente não vai pro evento, não. A gente vai ficar por aqui, vamos participar remoto, tá? Não, bomba tá rolando, o André Julião. Essa galera separatista lá da Rússia, lá desses dois estados que se autoproclamaram independentes, a galera dessa região é extremamente bem armada. Os caras já estavam em guerra civil há anos, explodindo uma porrada de coisa. Só que agora tem os tanques de guerra russo destruindo pista e me mandando míssil quebrando base militar ucraniana. Por quê? Porque os caras são novos dois países aí. Se é país novo, não tem que ter Ucrânia aqui. E aí é essa treta que tá rolando lá, né? É dose, cara. É dose. E a gente tem que aguardar até. Por enquanto, como eu disse, a região, a Estônia, os Bálticos, tá muito tranquilo. É muito tranquilo. Hoje, agora, eles acabaram de convocar uma reunião com a OTAN para fazer uma análise de risco mais profunda. Tem um artigo X, acho que é artigo 4, não sei o que lá, da OTAN. Tem um baita de um artigo lá que os estados podem convocar essa reunião em tempos de crise, assim, para verificar se há risco à integridade territorial, política, democrática, social, alguma coisa assim,
É uma coisa que eles estão fazendo um estudo agora, estão aí debatendo, né? Se mudar e falar, ô, parece que a parada vai virar pro nosso lado. Aí eu acho que pode ser o começo de uma preocupação. Mas enquanto esses países... A Estônia. Cara, a Estônia é tão pequena que se houver um risco real da Rússia invadir e quiser invadir, cara, a gente não tem tempo nem de respirar, né? Muito apesar das tropas da OTAN estarem aqui, né? A OTAN mandou uma porrada de tropa, tá todo mundo aqui. Veio tudo pra cá, tá tudo aqui na Estônia. As tropas da OTAN, tá tudo aqui, né? Então, assim, não sei, cara. Não é... Pra um risco de guerra desse tamanho, pra defender os interesses do país e tal, eu não sei se é como o Reino... Resolve como o Reino Unido tá querendo resolver, mandando 2.000 soldados. Aí vai o outro, manda 4.000 soldados. Quando tem... Eles dizem 200.000 soldados ao redor. Lá prontos para invadirem a Ucrânia inteira e está sendo tomada. Não, cara, não é. Não é como o cara tá falando lá. Não me parece. Os sinais estão desconexos. As coisas não estão se conectando. Não faz sentido o que é falado no Twitter e na imprensa com a forma como os países estão gerenciando a crise. Né? Gerenciando a crise. A OTAN, pra ser uma dela, tem coisa de 800 mil soldados na reserva e um poder militar monstruoso. É alguma coisa tipo 5, 8 vezes mais do que a Rússia. Não, poderio militar da OTAN, não é que a gente tava vendo? Poderio militar da OTAN engole o poder militar da Rússia. Engole. Engole. Tem. Engole. Engole. E aí. Se você tá no risco iminente de uma guerra mesmo, né? Sério. Os caras não vão mandar 2.000 soldados pra resolver, cara. Ou é bomba nuclear, né? Vai lá e resolve. Fala, ah, explode tudo. Vai, aperta o botão vermelho, explode tudo. Né? Desde a última guerra não se entende. É desde a história da Crimeia lá, né? Que a Rússia pegou pra eles. Os caras não se entendem, não. Só que isso aí influencia o nosso mercadinho, né? O nosso parquinho aqui. Nosso mercado cripto influencia diretamente. O problema é que a China tá com a Rússia. Ah, é óbvio. Pra mim é bem, bem claro. A China, ela tá se... Oh, quer ver um sinal que pode ser preocupante? Quer ver um sinal que pode ser preocupante? A hora que a China falar... Estou movendo tropas pra ajudar a nossa querida amiga Rússia. Eu acho que pode ser um sinal aí de que as coisas não deram certo. E aí o bicho pegou, né? Enquanto a Rússia fala, ah, eu apoio, beleza, beleza, né? Vermelhos de um lado ajudando os amigos vermelhos do outro, eu até entendo, você apoia, ah, eu te apoio. Agora, se o Putin der uma de doido e quiser atacar a OTAN, ela precisa tirar a Estônia do mapa? Ah, não necessariamente, né? Não necessariamente, a não ser que ele queira... É, porque as principais tropas da OTAN hoje estão aqui na Estônia. A não ser que o plano do Putin... Porque se ele fizer isso... Se ele fizer isso... Cara, aí ele tem que invadir também a Finlândia, que já declarou... Ó, tem outra coisa. O Putin tem que invadir a Finlândia, que já declarou que agora em 2022 pretende entrar pra OTAN. Por que só na Ucrânia a treta? Não na Finlândia. Se o problema todo da Rússia é o risco das forças americanas colocarem suas tropas muito próximas da fronteira russa e causarem risco à soberania russa. Não é, cara. É outra pegada. A treta é outra. A treta é outra. Né? A Finlândia aí dizendo que vai entrar pro OTAN. Aí tem uma fronteira monstruosa. A fronteira inteira da Finlândia lá é praticamente do tamanho da fronteira da Ucrânia, mais da Bielorrússia lá, da Belarus. Então, assim, é... A briga é pela sauna. Eu acho que é mais isso, viu? Eu acho que os caras estão tretando pela sauna. E aqui na Estônia, cara, vou te falar que a treta pela sauna é feia. Eu já vi estoniano e russo
tentando convencer um brasileiro de qual sauna era melhor, e os caras chegaram a praticamente trocar ofensas ao modo deles, né? Porque a sauna russa seria muito melhor que a sauna estoniana. E a sauna estoniana é muito melhor que a sauna russa. Você quer ofender os caras? É falar que a sauna estoniana é melhor que a sauna russa para um russo. Aí, meu amigo. Né? Acho que a OTAN não tem coragem de entrar nesse conflito deles. É briga entre eles. É que não é briga entre eles, André. A briga é da Rússia com a OTAN. Tá falando aí, Ucrânia, não entra na OTAN. Vai falar pra Finlândia também? Eu quero ver. Eu não fui nenhuma das duas, Celo. Eu não tenho ideia. Não vou saber te dizer. Eu não fui na sauna. E eu vou te falar, eu sou extremamente xingado por ambos. Eu sou extremamente xingado por ambos por não ter ido em nenhuma das saunas. Né? E a sauna aqui na Estônia, a ida à sauna é ultra tradicional. Ultra tradicional. É normal a galera falar happy hour, brazuca, happy hour vai pro boteco. Aqui na Estônia, saiu do trampo, é sauna. Tem gente que vai pra sauna antes do trabalho e depois do trabalho. Estoniano aqui é viciado em sauna. Viciado em sauna. Os japoneses vieram pra cá pra importar a sauna estoniana. Ah, eu conheço o pessoal aqui que tá fazendo exportação de sauna para o Japão. Pra vocês terem ideia do nível da sauna daqui. Dizem que é muito boa. Agora, eu particularmente não posso ajudar porque eu não... Ô, André, eu fui em sauna turca em Istambul, é tipo apanhar muito. Na sauna turca também tem a parada do galinho? Eu ouvi falar aqui que tem uma parada de galinho lá que, mano, os caras te dão uma saraivada lá. Diz que é pra ativar a circulação, mas, mano, parece que é uma saraivada de galhada mesmo, né? Do raminho lá. Deve, se for a mesma coisa aí... Ó, tá passando agora uma declaração do presidente da Ucrânia. Tiveram várias cidades bombardeadas. Tiveram, Medeiros. Tiveram. No sul da Estônia, lá nos países... Que são... Até a notícia que eu tinha até exatamente antes de começar a live, né? Antes de começar a live. Como a Ucrânia não reconhece os dois estados como independentes, qualquer bombardeio que tenha lá é ataque, né? E os caras já estão falando que era russo atacando desde quando eram só os separatistas. Então, assim... É, tenso. Vamos ver. Só acredito vendo a Rússia invadir Kiev. Enquanto a Rússia não invadir, quer ficar só lá nos dois estados dizendo que é independente, pra mim a história é muito diferente do que estão contando. Ó, o Elber, uso sauna todo dia, sauna seca, Bahia, 45 a 50 no céu aberto. Pois é, viver na sauna, né, Elber? É viver na sauna. Mas, bom, o que eu desejo aqui, independente de qualquer coisa, é que os caras resolvam a treta, cara. Resolvam a treta, ninguém merece. Eu tô aqui com a declaração da... Os amigos ucranianos não merecem. Eu tenho vários amigos ucranianos aqui. Não merecem nenhum tipo de perturbação, cara. A galera é gente boa. Muito gente boa. É, trabalha pra caramba, manja muito de tecnologia. Bom, não é à toa que os caras têm uns baita de uns hackers lá, né? E... Vamos ver, cara. Vamos ver. A gente vai ter mais notícia até o fim do dia, né? Vamos ter mais certeza, a gente tá só no começo. Aqui eu já tô vendo notícia desde cedo, né? É declaração de presidente, é notícia, é a hora que os caras começaram a invadir ou proteger, né? Depende de que ponto de vista você vai olhar a conversa, qual o seu referencial, né? Olhar pelo referencial dos separatistas é apenas uma medida de proteção. Se olhar do ponto de vista da Ucrânia, é invasão porque eles não reconheceram o Estado como separado, né? Então, que porra é essa? Você tá invadindo minha terra, eu não reconheço que separou. Mas, assim, é feio, cara, ficar brigando. É feio, em 2022 ficar brigando por terra aí. Libera os caras, mano. Você tem um plano de evacuação só por segurança? Eu tenho. Pega a mochila e... É, navio pra Finlândia, ônibus pro sul e qualquer lugar, né?
Vai na. Compra aquelas passagens, chega no aeroporto e fala: tem um ticket pra qualquer lugar aí. Qual o próximo avião que sai? Né? Qual o próximo avião que sai? Né? Volta pro BR. Não, cara, não vou voltar pro BR, não. Não tão cedo. Não tem necessidade, não. Como eu disse, aqui a coisa tá bem tranquila. Pelo menos até o momento, tá bem tranquila. As últimas notícias do que acontece real aqui tá bem diferente do que é publicado na mídia, né? A mídia fala em invasão ucraniana. Os caras lá, por enquanto, estavam lá nos dois estados e se tornaram independentes. Enquanto não tiver uma resposta real, uma movimentação real, não tem por que se preocupar, tá? Não tem por que se preocupar. Como eu disse, a mídia ocidental não dá para acreditar no que se passa, porque os caras querem bait, os caras querem clickbait aí, e não, até o momento, não tem motivo para uma preocupação real de invasão na Estônia, aqui nos Bálticos. Não tem, cara. Aí, deixa os caras. Se a coisa escalar, ficar real mesmo, né? O pessoal começar a se movimentar. Mas por enquanto tá safe. Vai para Salvador. Eu vou lá passar um tempo com o Elber lá, né? Vou lá passar um tempo com o Elber lá, Salvador. Pois é. Vamos adiante então. Já estamos atualizados aqui da situação russa-ucraniana e principalmente que aí que é o que é chato, né? E é o que é chato. Derrubou tudo, né? Derrubou tudo. Olha lá, Minas Gerais. Aí você fala com os caras do Sul, pega Santa Catarina e Gaúcho. Mano, o que tem de separatista lá, eu não tenho problema nenhum em separar. Não quer Brasil? Você acha que tu é melhor? Quer? Separa, mano. Nordeste. A melhor coisa que aconteceria para o Nordeste é se o Nordeste se separasse do resto do Brasil. Não ia ter que aguentar paulista, podia botar todo mundo para fora, né? E pegar e cuidar das suas questões internas. Nossa, mano, eu sei lá, eu tenho a impressão que o Nordeste ia se beneficiar se ele se separasse do Brasil e falasse: cara, vocês ficam enchendo o saco falando mal da gente, vocês que se lasquem. A gente tem um baita de um potencial aqui. Vocês vão ver o que a gente vai fazer. Eu queria ver São Paulo importando o recurso do Nordeste para parar de pagar esse monte de palhaçada que paulista é preconceituoso faz com a galera do Nordeste, né? Mas se é o Nordeste, o São Paulo vai ter que se lascar com todas as escolhas merdas que a gente faz. Pois é, Balutinha, exatamente. Eu queria ver. Eu queria. Eu pago pra ver. Queria assim, ó. Sul, quer ser? Separa. Eu não tenho problema nenhum. Separa. Eu vivo dentro da internet, cara. Eu. Que eu. É, separa. Separa pra cima, separa pro meio, tudo. Aí é menor, cada um cuida do seu problema, aí beleza. Pô, pior que é muito injusto isso, Ed, porque muito separatista tem noção disso, viu? Ah, cara, eu não tô. Ah, cara. Ah, Nordeste é líder, né? Nordeste é líder, eu acho que Nordeste é líder, cara. Eu acho que Nordeste é líder. Ia decolar solo, eu também acho, eu tenho a impressão, sabe? Eu acho que eu acredito, acho que a soberania do Brasil é um país lindo, gigantesco, com um mix de culturas, de pessoas, de cores, simplesmente maravilhoso, maravilhoso. Mas eu tenho consciência de que um único núcleo em Brasília para cuidar do Brasil inteiro não funciona. Não funciona. Os caras não dão conta de cuidar de todos os problemas. Tem muitos problemas diferentes. As regiões não têm autonomia suficiente porque a galera que quer roubar só em Brasília. Você ia ver, se as regiões pudessem cuidar, organizar, se gerenciar e cuidar do seu. Cara, ia ser muito melhor. Nunca, tudo bem. Não separa, mas mais autonomia às regiões para cuidarem mais do seu, ao invés de ser centralizado em Brasília, para cuidar do Brasil inteiro. Não faz sentido. São
São regiões diferentes, com necessidades absolutamente diferentes. E não adianta o Brasil tentar, como um núcleo cabeçudo em Brasília, que não tem interesse em cuidar da população, cuidar do país, só quer saber do deles, em entender que o Norte tem características e necessidades totalmente diferentes do Nordeste. E não é porque estão lá na linha do Equador que os problemas são os mesmos. Não são, cara. Norte é uma coisa, Nordeste é outra, Sul, Sudeste são outras coisas totalmente diferentes. Centro-Oeste é, mano, é outro mundo. É outro mundo. Quem viaja o Brasil sabe que, cara, são situações totalmente diferentes. Não dá pra você tentar com uma única regra resolver a questão do Brasil. Aí, toda vez que fala, ah, como resolver? Não, pô, o Brasil é grande demais. Pô, se o Brasil é grande demais, divide a autonomia, pelo menos, direito. Direito. Não essa palhaçada que é no Brasil. Os países... Não quer separar, não separa, tudo bem, mas dá autonomia pros caras agirem como se fosse separado. Ia ver o que ia acontecer, né? Então, o Rodrigo falou lá, é o distritão que os caras não aprovam, né? É muito sobre descentralização de poder. Pois é. Né? Mas, né, o Brasil quer manter, por causa do interesse dos caras que estão lá em Brasília... manter a parada lá pra ele só, né? E aí nada desenvolve. Eu pego pelo Nordeste, cara, o potencial que aquela região tem em ser uma região absolutamente autônoma e de geração de riqueza é monstruosa. E sabe o que é pior? Pra um paulistinha workaholic, é imaginar que é uma região com um baita poder de geração de riqueza, onde as pessoas têm qualidade de vida e sabe viver. Agora, eu, que só vivi lá debaixo de teto cinzento, né? Fui quebrar o teto cinzento inventando de virar paraquedista. Debaixo de teto cinzento, trabalhando dentro de prédio. Saindo de carro que você não pode baixar o vidro num semáforo que tu vai ser assaltado. Cara, eu só pensei, nossa, um potencial daquele. Por que que não deixa? Porque é interesse de Brasília não deixar que aconteça. Aí chega um monte de paulista babaca e fala, se São Paulo parar, o Brasil não anda. Pô, cara, tem que acabar com... Mano, é tão injusto. O paulista imbecil que tem essa ideia é tão injusto. Porque não é a máquina do país, São Paulo. São Paulo tem, mano, pelo amor de Deus, ô povo, que coisa. Mas é porque as outras regiões não têm autonomia, cara. Não consegue autonomia. E é aquela galerinha lá que a gente bota a cada 4 anos lá em Brasília que fazem manter desse jeito. Né? É dose. Já é quinta treta, né? Quinta treta. Treta. Eu falo, as vozes da minha cabeça, elas são todas malucas, cara. Aqui não tem... né? Quinta treta ativada com sucesso. Vambora de quinta treta, então. Vamos falar de coisa interessante. Tether! Vamos falar de... Tether. Cara, a Tether lançou um novo relatório aí deles do relatório do que eles têm de fundos lá, né? Pra garantir como... que eles têm custódia lá pra garantir e tal. E parece que baixou. Baixou a quantidade de papéis comerciais. Diminuiu aí uma quantidade considerável dos papéis comerciais da Tether, né? Caiu aí, quer dizer, não sei se é considerável, de 30,5 bilhões para 24,16 bilhões. Olha, Minas ia ser um país riquíssimo exportando pão de queijo, cara. Minas, fala, o que a gente faz? Produção de pão de queijo. Se pensa só nisso, tem mais um monte de coisa. Mas se fosse só o pão de queijo, olha que maravilha.
País de primeiro mundo. País de primeiro mundo. Ninguém replica. Ó, o Vanner mandou. É irreplicável. Queijo, cachaça e trem. Né? Queijo, cachaça e trem. Né? Porra, cara. Doce de... Nossa, doce de leite. Ó, já, ó lá, ó lá. Eu tenho família em Minas, né? Eu tenho família em várias regiões do Brasil. Do Brasilzão. Tem família... tem família no Mato Grosso, tem família no Parazão, tem família, no caso da Miriam, né, Manaus, tinha parte da minha família, né, na Bahia, tem um monte de Minas, tem no Sul, tem gente, meu, assim, e vou te falar, ninguém sabe fazer um pão, sabe aquele café da tarde, aquele café da tarde, um queijinho branco, um pão de queijo. Não tem igual em Minas Gerais. Cara, isso aí era só... Não tem o que falar. Aquele café, um pão de queijo, um queijinho branco, queijo mineiro, queijo... Mano, do céu. Como eu sinto falta de um café e um queijinho branco aqui. Mano, e pão de queijo, né? Pão de queijo. Aí pastel de angu, já eu ainda tô na do pastel de angu. Eu vi a foto, tô convencido depois que eu vi a foto, né? Goiabada, rapadura, parou, né, Túlio? Tá banido. Banho, Túlio. Tá banido. Chega, né? Deu, né? Posso o que falar? em gostosuras mineiras aí, tá banido. Parou. Quero continuar a live. Me respeita, né? Que é isso, mano. Vocês estão de brincadeira. Vamos voltar pra Tether? Vamos falar da Tether? Então... Tether reduziu aí, então, os números dos seus papéis comerciais, mas eu trouxe o relatório daqui oficial da Tether e ele é interessante. Eu já comentei isso quando saiu o relatório da outra vez e vou trazer de novo o mesmo ponto de vista que eu trouxe da outra vez sobre o relatório da Tether, né? Pô, banho o Rodrigo também. Tá banido, Rodrigo. Chegou, né? Chegou, aí vocês têm que entender que tem um limite. Vocês estão ultrapassando o limite que já começa a passar para falta de respeito, né? Pô, no BR é o quê? É 9 da manhã, cara, não deu 9:30 da manhã ainda. O cara vem me mandar aí na pizza 4 queijos, aquela pizza requentada do café da manhã, cara, que é a melhor pizza do mundo, que é a pizza adormecida? Você tá zoando. A pizza adormecida do Moraes, aquela pizza que você bota na frigideira, não faz nem no forno, mete na frigideira a pizza que fica com aquela casca crocante, com um copo de café da manhã, pode, olha, melhor ainda, pode até ser um Nescau, cara. Vocês estão brincando, tá banido, Rodrigo, para com isso, mano. Vocês estão de brincadeira, cara, parou. Eu só almoço aqui 5 horas da tarde, cara. Vocês estão de zoa, não parou. Que é isso, é muito alastro. Volta pra Tether. Voltou pra Tether. Vazou Ed com fome, né? Vazou, tô com fome. Quero café. Parou com essa palhaçada aí. Parou, né, mano? Bom, voltando aqui. Já tinha falado antes que aqui, ó, é um relatório independente, foi feito por uma instituição lá de Cayman, né? Mas olha só que interessante como os caras começam. Nós examinamos as afirmações feitas pelo gerenciamento da Tether. Uma cópia que está inclusa a esse, que é o chamado CRR, cópia que está incluída neste relatório. E dizemos que que os balanços estão ok, batendo. Né? Aí daqui a opinião deles, que é muito louco, porque eles falam, nossa opinião, o relatório preparado pelo gerenciamento da Tether e apresentado de acordo com os critérios tal...
né, e provas materiais que eles teriam mandado. Isso é muito louco, porque volto na questão. Não são eles entrando nos sistemas da Tether nas contas bancárias. É a Tether fornecendo os dados, cara. E os caras falam que, ó, de acordo com os dados que a Tether forneceu, o resultado bate. Me parece óbvio que ia bater, né? Porque não é uma auditoria, é uma opinião. Cara, a Tether tá propagandeando esse papel que, na minha visão, vale zero. Vale zero. De que os saldos deles batem, mas olha só, o CRR, que eles falam aqui, ó, a gente examinou as afirmações feitas, taranã, no relatório incluídas no CRR. O CRR é esse papel aqui, ó. Cadê? É esse aqui, cara. Então são duas páginas do relatório dos caras dizendo que concordam baseado no que eles estão mostrando aqui. Não faz sentido. Não faz sentido. Cara, não dá, não dá, não dá para, não dá para acreditar na Tether ainda. Porque esse relatório não é um relatório de auditoria, cara. Não tem o processo que foi utilizado, não tem os dados que os caras olharam. Não fala, eles simplesmente não falam. O relatório tem 8 páginas, sendo uma, duas, três, quatro, cinco. Um relatório de 8 páginas, onde 5 páginas são enviadas pela Tether. E 2 páginas dos caras, e a terceira página é isso aqui, ó. Apêndice 1, é. São. Então, de 8 páginas, 6. Tem conteúdo aí, três dos caras, só que uma delas é só isso aqui, ó, apêndice 1. Relatório de reservas consolidadas preparado pela Tether. Mano, é sério que o mercado engole esse tipo de informação? É sério, é sério? Não faz sentido. Não faz sentido. Aí em 2 páginas o cara fala, de acordo com o papel que a Tether nos mandou, tá ok. Base para nossa opinião. A gente acredita que a evidência que nós tivemos é suficiente, apropriada para prover base para afirmar nossa opinião. A gente conduziu baseado no International Standards on Assurance Engagements. É tipo, existe uma ISO para você poder atestar alguma coisa, tá lá. E código de ética fala sobre as responsabilidades dele serem independentes da Tether. Mas não fala, cara, isso aqui não é um relatório de auditoria. Não fala qual o método que os caras utilizaram, quais dados foram verificados. Não tem, cara. Tem que ter, não tem? Ou eu tô viajando? Isso aqui pra mim, e nada, desculpa, é muito mais próximo do nada. É bizarro. Esse relatório aqui pra mim não tem. Mike voltou, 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 voltou. Mike voltou. F-som, Mike. Eu desconecto, conecto de novo, beleza. Eu tô achando que tá tendo muita oscilação na energia aqui. As fontes aqui não estão. Não tá segurando, não tá estabilizando, né? Não tá estabilizando. Eu falei com a Miriam, a gente vai no mercado, vai ver se acha alguma coisa para estabilizar melhor aí. Tá, acho que é isso. É, né? Tô roubando energia aqui para alimentar os tanques elétricos da OTAN, né?
Vai ser tudo tanque elétrico, né? É armazilhão, né? Que os caras vão usar. Porque se veio 2 mil soldados para lutar contra 200 mil soldados do Putin lá na Ucrânia, os caras devem estar usando o Zillion, né? É tudo elétrica, carrega a bateria. Tem que pôr bateria recarregável lá. Vai lá, Joseira, valeu. Bom, a Circle tá lançando aí contas corporativas para transações USDC. Olha que interessante. Isso aqui eu achei bacana. Então, fora a palhaçada da Tether, que eu acho que foi palhaçada, a Circle, que emite o USDC, abriu uma área de contas corporativas. Por quê? Porque a gente já viu que determinados bancos já começaram a levar os seus clientes aí para o universo do DeFi. Então, a USDC agora também passa a ter contas corporativas, permitindo que clientes de empresas façam depósitos, saques, recebam criptomoedas, armazenem criptomoedas, né? Cara, isso é interessante, é uma ferramenta interessante. A gente sempre encontra, esbarra no mercado, que o mercado cripto é muito para cliente, pessoa física, né? A USDC, como é empresa estabelecida, que diz que tem recursos no fundo para garantir a estabilidade da moeda, tal, eu acho que é um passo natural eles incorporarem aí o universo corporativo, fazendo, liberando contas, né, corporativas aí, acordos para empresas. Essa notícia de mercado, eu acho que isso vai trazer mais valor para a Circle aí nos próximos momentos, quando a bolsa, quando os mercados voltarem à normalidade dentro do nosso mercado, né? Que é maluco o suficiente, mas existe uma margem de normalidade possível dentro dessa loucura aí, né? E Terra Luna? Essa aqui veio com uma notícia que eu achei mais impactante ainda, tá? Mais do que a Tether lançar uma declaração feita por uma empresa de auditoria que fala: ah, esse relatório aqui para mim tá bom. Eu acho que tá bom. Eu confirmo, né? Sem olhar as contas lá, aparentemente. A Terra Luna acaba de levantar 1 bilhão de dólares para fazer uma reserva em Bitcoin para ajudar a manter a estabilidade da moeda. Os caras venderam tokens Luna no mercado em uma venda privada e vão fazer uma reserva. Então, olha que loucura! A gente tinha Terra Luna trabalhando de maneira automatizada até o momento, né? A stablecoin algorítmica, que tá funcionando melhor, né? Ah, tem maior demanda pro UST. Não tem tanto UST, a pessoa tá procurando UST, o UST tá ficando caro. O que que faz? Queima Luna para criar o UST. É o contrário, demanda tá baixa, o que faz? Queima o UST, imprime Luna. E aí, com essa queima e emissão, vai se mantendo o valor da moeda equiparado ao dólar, mas utilizando Luna aí para fazer o contrabalanço, né? E aí os caras agora vieram com a notícia que estão fazendo um fundo de 1 bilhão de dólares em Bitcoin, em cripto, para ajudar a manter aí a estabilidade da moeda. Para, se for necessário, se for necessário, poderem utilizar Bitcoin. Eu achei muito louco isso. Gostaria de ver funcionando na prática, porque até agora tá na teoria, e eu queria ver o impacto disso no mercado, né? Eu queria ver o impacto real disso no mercado, porque para mim até agora é muito subjetivo, né? Por conta disso, eu vou até abrir já aqui a nossa competição para a gente ver
a variação da Luna. Ó, para amanhã, tá? Então, tô abrindo aqui já. Já tá aberto no chat já. Já tá no chat para vocês, tá? A variação da Luna. E eu trouxe um vídeo aqui. Opa. Trouxe um vídeo rapidão pra gente entender melhor como que funciona essa história da Terra-Luna. Deixa eu trocar aqui, ó. Eita, que morreu no vídeo. Aí, ó. Vamos ver? Vamos assistir? Vamos assistir aí. Deixa eu só colocar as legendas. E já é mais um passo aí sobre como funciona a Terra-Luna, inclusive que foi votado lá na DAO sobre Terra-Luna. Então vamos entender como que funciona a Terra-Luna. Eu já expliquei aqui numa live anterior, mas vale a pena trazer de novo, porque o modelo da Terra-Luna é muito interessante, pelo fato de trabalhar de maneira absolutamente algorítmica. Não tem dólares garantindo a existência do UST, mas sim Luna. E agora tem Bitcoin. E agora tem Bitcoin. Ó, tem o link do... Bom, eu vou... depois eu coloco o link do vídeo, mas vamos ver aí como que funciona a Terra-Luna. How does Terra work? This is one Terra US dollar, or UST for short. It's a currency built on Terra's blockchain. The price of one UST is determined by how many people want it, and by how much UST is available. Ó, o preço do UST depende da demanda, né? Let's imagine the entire Terra economy as a pool. The size of the pool is determined by the total supply of UST. If more people want UST, the tide rises. And if less people want UST, the tide falls. Achei interessante aqui a relação. The height of the pool represents the value of... Achei interessante aqui como eles representam o valor do UST, né? Então você tem lá um aquarião, né? Com uma marquinha lá do 1. Se a galera... A demanda é a água representa a demanda. Então, quanto maior a demanda, aí é o fluxo de água, né? Com isso, quanto mais maior a demanda, o preço acaba subindo. Assim como se não houver demanda, se a maré estiver baixa, o preço cai. Each UST. If you can do more with UST, like buy coffee or invest in stocks, more people will want to buy UST, driving up its price. Então, se mais pessoas, se você tem mais serviços para usar o UST, ah, quero comprar um cafezinho, quero mandar o dinheiro de um lado para o outro, tal. Aumentou a demanda, né? Aumentou a demanda, mais gente quer. Consequentemente, o preço do UST, o UST aumenta. Como que é, Tuco? Esses vídeos com locutor, com voz de documentário sobre vida selvagem da BBC, pois é. To bring back the water level to $1, we can expand the pool by introducing a new supply of UST. Olha lá, aí se você quer baixar, subir o preço do UST, não é mais um dólar, tá valendo mais. Como que você baixa o preço? Aumentando a sua piscina, né? Aumentando o seu aquário, trazendo mais UST para o mercado, né? Você aumenta a quantidade de UST, consequentemente, o preço do UST cai. But where does new UST come from? Da onde vem esse UST? At Terra, we've designed a machine that swaps $1 worth of Luna to 1 UST. Investors who predict UST will be more useful and used in the future can buy and hold Luna. When the value of UST rises above $1, any Luna holder can swap $1 worth of Luna for 1 UST and sell each UST for more than a dollar, making a profit. Então, o que acontece? Vamos supor que mais gente está querendo o UST. O UST subiu de valor, né? Então, eles têm aí uma maquineta de swap que tem esse segundo token no mercado, que é o token chamado Luna. Então, as pessoas que acreditam, que por acaso acreditam que Luna vai ter valor no futuro, compra a Luna e guarda. E guarda. Por quê? Porque na hora que o UST valer mais, ele pega aquela Luna que ele tem e manda lá para a maquineta, e a maquineta queima a Luna, uma parte da Luna, e gera o UST para o mercado, entrega o UST, né? E aí você aumenta a piscina lá do UST, fazendo com que o preço caia.
né? Porque você aumentou o tamanho do aquário, a água volta aí para o nível de 1 dólar. The newly introduced UST Olha lá, expands the pool, aumentou, bringing its desceu a price água, back to the voltou para 1 um dólar dollar aqui, peg. ó. Now, Luna is more scarce and therefore more valuable. During times of contraction, Agora o contrário, o que any acontece? UST holder can profit by swapping UST for Luna, raising the O price of cara one faz o UST contrário. back to one US dollar. Né? Então, se o valor do ST caiu, o que o cara faz? Ele vai e troca por Luna. Ele pega, você diminui o tamanho do aquário, diminui a quantidade de UST no mercado, trocando por Luna, que está mais valioso, porque vale a pena. E aí, o valor, o aquário aí diminui de tamanho, né? E o valor da moeda do UST acaba voltando para 1 dólar. As UST becomes more useful in the long run, Luna holders are rewarded for assuming the risk of short-term price volatility. Eles falam, se Luna no futuro ganhar valor, quem está holdando Luna vai ganhar alguma coisa aí com a volatilidade, né? So how exactly does the machine work? E como que funciona essa maquineta agora? When Luna is swapped for Raio-X da UST, a maquineta. certain percentage is burned, and the rest piles up in a community pool. From the other end, new UST is printed. Então, ó, para ter um UST no mercado, não é que é uma Luna para um UST. Uma parte da Luna é queimada e o resto volta porque eles chamam aí de fundo da comunidade. Para um fundo da comunidade, tá? E dizem aí que vão guardar por X tempo. This process is called seigniorage. Senhoras. As more applications are built using UST, massive demand will cause price to deviate above the As pessoas $1 fazendo peg, mais projetos, meaning we need more Luna swapped aumenta a for demanda, UST to expand supply. o pessoal vai swapar a Meanwhile, Luna Luna por becomes UST. more and more valuable, and the community pool accumulates Olha lá. more funds. The funds in the community pool are reinvested to build more apps that use UST, and the virtuous cycle of growth continues. Esse Luna que vai para o fundo da comunidade é armazenado e depois vai ser usado aí no futuro, com o desenvolvimento de novas ferramentas, com investimento em novos projetos que vão utilizar o UST, aumentando a demanda por UST no mercado, né? Fazendo com que esse swap aconteça em outros momentos. Investors who hold Luna see its value rise during times of expansion, and if they choose to stake, earn transaction fees on UST. Even when demand for UST is low, Terra's algorithm automatically increases fees so that validators are always rewarded with a steady cash flow of UST. Só que é importante, quando a demanda por UST. Ah, como que você cria demanda por UST? Porque todo o fee do UST volta como recompensa para os holders de Luna, tá? Então, o fee de uso do UST volta para os caras da Luna. E olha só que maluco que os caras fazem. Se a demanda por UST tá baixa, os holders de Luna votam na DAO para aumentar o fee. Olha só, para aumentar o fee. E aí os caras, esse fee, desse aumento de fee, ele é interessante porque ele acaba recompensando os caras. Então, com a recompensa dos caras, eles usam isso para gerar mais atrativos para o uso de UST. With Luna, you E can do fazem so isso much more than aumentando earn ou passive baixando. income. Luna holders can participate in Terra's governance process, Então você ganha não só proposing essa or renda voting for passiva, changes in transaction mas você também fees, vota na. seigniorage allocation. Olha lá, você vota quanto que vai para o seniorage, para aquela alocação de quando queima uma parte da Luna, qual o valor do fee e vota na governança do protocolo também. Tax rate and many more. Luna not only collateralizes UST, but also many more world currencies like Korean won and the IMF SDR on the Terra blockchain. E agora também Bitcoin, né? Então eles tinham como collateral, como garantia, algumas, como que tava aqui, ó, cadê? Luna not only Algumas coisas collateralizes coreanas UST, aí, né, but also many more world currencies like Korean won and ó. Ó, a própria moeda the coreana, né? IMF SDR,
on the Terra blockchain. Much like the Moon, which stabilizes the Earth's rotation, Luna and its stakers are essential to Terra's stability. Join us on our mission to create a truly open and transparent monetary platform that no one controls, setting money free for billions worldwide. How does... Eita, não, parou, parou. Interessante. Então é um formato diferente. É um formato totalmente diferente. Deixa eu ver as perguntas aqui. Gostou, Manuel? Interessante, né, essa ilustração. Na prática, todos os tokens variam junto com o Bitcoin. Exatamente. Variam, sim. E essa máquina aí, ela vai trabalhando porque ela gera oportunidades de arbitragem dentro desse próprio ecossistema. Né? Então, os caras entenderam que o Bitcoin puxa... O Bitcoin manda. O pai, ele que manda. O pai tá feliz, as moedas estão felizes. O pai tá triste, o resto das moedas tudo triste, né? Entendendo como funciona essa dinâmica entre as próprias moedas, os caras criaram essa stablecoin algorítmica, onde eles incentivam o próprio ecossistema a desenvolver ferramentas para incentivar o próprio ecossistema. Quem tem Luna e guarda a Luna recebe FIIs e vota na governança, nos FIIs e na quantidade que é queimada, que vai para a Seniorad. Essa quantidade que vai ser realocada para projetos. E o cara ainda tira proveito de... Ah, baixou o preço do ST? Eu vou queimar a Luna aqui para comprar o ST. Ah, aumentou o preço de UST? O sistema vai queimar o ST e criar a Luna e dropar a Luna no mercado. Né? E ele fica com essa lógica de mercado que é maluca, mas que absolutamente funciona. Né? O market cap do ST tem subido porque tem muito lugar aí emitindo. A diferença de emissão da DAI é que ela é lastreada em Ether, essencialmente. Não só em Ether, mas agora ela é multicoins. Ela aceita uma porrada de coins, inclusive Bitcoin, Rapid Bitcoin, e outras coins baseadas no Ether. Por exemplo, o token BET, já faz muito tempo que a DAI se lastreia em BET. Mas ela não tem um mecanismo automatizado desse, né, para manter o valor. A Terra Luna tem. E ela já foi criada com esse par de moedas já para automatizar esse processo de queima e emissão de moeda para contrabalancear e manter o valor da Terra aí em $1. Em $1. Né? Quem faz esse processo? Um robô ou um banco central Terra Luna? É um robô. É um smart contract, profecia mística. É via smart contracts. Você quer... É um processo de smart contract do próprio protocolo. É muito louco. Você fala com o smart contract no protocolo. É um banco central? Não deixa de ser um banco central, mas é um banco central smart contract. Você não tem que falar com alguém. Você vai lá, você tem Luna... Você vai lá no smart contract, queima a Luna e pega o ST caso, né? Pô, o ST subiu de valor, de repente vale a pena que eu trocar e pegar uns UST aqui, né? Porque o ST tá com valor maior. Tem risco de rug pull nessa coin? André Julião, ela diz ter sido aí auditada, né? Quem controla? Essa é muito, muito legal. A governança... O voto é efetivamente feito através de DAO. Efetivamente feito através de DAO. Então, assim, eu acho que o risco é muito baixo. Risco, o risco de rug pull na Terra é se o smart contract gerador de queima, o smart contract que queima a Terra, queima a Luna, gera o ST, ou queima o ST e gera a Luna. Se esse smart contract tiver uma falha ou um código malicioso inserido lá. Mas foi auditado. Ninguém encontrou. Né? De 1 a 10, tua opinião, qual nota? Não sei, cara. Eu gosto do projeto.
Eu gosto do projeto, eu não vou dar nota, eu gosto do projeto. É um projeto que eu acompanho. É um projeto que eu acompanho porque é o primeiro projeto de stablecoin 100% algorítmica que não depende de garantias num banco e que é passível de regulação. É por isso que eu acho legal o projeto e quero acompanhar e acho que vale a pena olhar o que os caras estão fazendo. Porque não é um projeto que vai chegar um regulador e dar um stop order nos caras e falar, cara, vocês estão bloqueados, vocês estão. Por quê? Porque não tem. Tem um CEO? Tem. Tem um CEO. Tem um grupo de desenvolvimento? Tem um grupo de desenvolvimento. Mas é aberto. Né? Agora, pode ter vulnerabilidade de smart contract? Pode. Pode. Foi auditado? É público, é público. Foi auditado. Mas como todo e qualquer sistema, pode ter um zero day, pode ter uma vulnerabilidade lá que ninguém viu. Não, não, é um blockchain próprio. Tá, André Julião? É um blockchain próprio, com smart contract próprio, cuidando desse trabalho. Ele não é vinculado, não é um token no Ethereum. É um blockchain próprio. Então, assim, pode ter vulnerabilidade? Sem sombra de dúvidas, pode. Mas como iniciativa, eu acho uma iniciativa fantástica aí para você ter um blockchain com uma stablecoin que, cara, não tem como o governo vir meter a mão ou sacanear ou querer regular. Totalmente descentralizado e open source. Operado por uma DAO, onde as tomadas de decisão são através da DAO. O link do vídeo? Não, ele é stake, o Elber. Pera aí. Deixa eu pôr o link do vídeo. Link do vídeo. Tá? Tá aí. Tá na tela. Tá? Então, vale a pena. Eu já tinha. Eu acho que eu já tinha mostrado esse vídeo aqui faz muito tempo. Né? Tá aí, o link do vídeo tá na tela. Tá? Tá aí pra vocês. Então, cara, é muito interessante. Eu acho que vale a pena ficar. Dá para saber se as coins estão concentradas em quantos investidores? Putz, eu não sei. Deve dar, deve dar. Vamos ver se a gente acha essa informação. Talvez no CoinMarketCap. Talvez os caras tenham essa informação no CoinMarketCap. Já, mastigadinha pra gente. Tem, né? Vamos ver aqui, ó. Vamos olhar aqui no CoinMarketCap. Trading. Fluido. Circulating supply. 383 milhões. O total supply é 797. Ah, eles dizem que Luna é escasso, tá? Eles dizem que Luna é escasso e que ela vai sendo. Cadê? Onde você viu? Eu não vi esse número. Você achou? Deixa eu ver aqui se tem mercado, talvez. Mercado. Holders, holders, holders. Holders. Total de números com único, endereços únicos na rede. 800, top 10, 95,51. Então, assim, a governança é descentralizada pelo Nomutio, né? Porque o poder de decisão aí tá com 95%. Só tem 804 endereços de Luna na rede. Então, assim, muito embora o processo seja descentralizado, parece que é uma concentração. Não vou falar em descentralização, porque o sistema parece ser bastante descentralizado. Agora, que há uma clara concentração de moedas Luna que são utilizadas para votar na governança, para mim está muito claro. 10 holders tem 95,51%. Será que a gente consegue ver?
nos Explorer. Tem aqui no Etherscan alguma coisa, porque ela é wrapada no Ethereum, né? Tem ela wrapada. Ó, no wrap no Ethereum, um endereço tem 77%. Pô, é bastante. A Uniswap tem 1,59%. É pouco usada, né? É muito pouco usada. Não tem processo, não tem projeto usando Luna, assim. Quem que integrou Luna recentemente? Foi a Binance, acabou de anunciar a integração da Luna, da Terra, aliás, né, do TUSD. Coinbase, eu não sei se tem. Eu acho que é pouco. Vamos ver o market cap dela? O market cap dela é de 20 bi. Né? Market cap de 20 bi é pequeno. É muito pouco, né? Na rede. Falando em market cap. Cara, quanto que é o market cap aí da... Vamos ver da USDC. Só para fazer uma comparação aqui. 52 bi. Mais que o dobro. É, Tether. 79, 80, né? 79,500 bi. Mas realmente, um endereço ter tudo isso de Luna. E o ST? Vamos ver o ST. Ó, o ST que... Ah, assim, ó. A gente tem que comparar o SDC não com Luna. A gente tem que comparar o SDC com o ST. Com quanto tem de UST no mercado. Né? Tem 12 bi. Tem 12 bi. Ó, o volume de negociação nas últimas 24 horas é de 704. É 12 aqui, ó. Circulate Supply. Volume é de 704 milhões. Diário. É pouco. É muito pouco. Já tem bridge para Polygon também. Cosmos eu tô ligado. Que tem. Mas Polygon eu não sei. Eles já estão integrados na Polygon. O ST. Né? O ST. Enquanto Luna... Luna, que é a moeda que a galera tá fazendo stake, que recebe os fees e que é usada para ser queimada quando o ST ganha valor. Né? Aí queima a terra, printa a Luna. Desculpa, é o inverso. Queima a Luna, printa a terra, cai o valor do ST. Ah, o ST tá mais barato. O que que faz? Queima terra, printa a Luna, entrega para os caras. Eu tenho medo que um big player desses migrar para o UST pode ir a zero. E a zero? Eu acho que não, porque os caras estão trabalhando para criar demanda. Né? Então, havendo demanda, a questão é essa. Eu acho que o mais importante, o que a gente tem que olhar muito no mercado... Obviamente, a quantidade de holders de Luna é assustadora. A gente está falando só de 800 endereços que tem Luna no mercado inteiro, né? É, pô, isso aqui é ruim. Eu não vi do UST quantos os holders de UST. Holders de UST. Ah, UST... Que é a stablecoin, tem 30.500 endereços. Só para tirar a dúvida aqui, o SDC tem quantos holders em geral? Pô, 1 milhão, cara. A gente tá falando aqui, ó, olha aí, matéria de uso. Pra ver como o Terra Luna é pequenininho no mercado ainda, super pequeno. A gente tá falando de 30 mil versus 1,3 milhões de endereços. E os top 10 holders tem quase 40%. Os top 100 holders de USDC tem 63% de USDC no mercado. Tether. Vamos comparar também Tether aqui, ó. 4,4 milhões, quase 4,5 milhões de endereços. Top 100 holders, 45%. É mais diluído. É mais diluído, né? É mais diluído.
Pô, a gente tá falando aqui de 30 mil endereços do ST, né? Tá muito no início. Claramente, claramente, é muito no início. Ó, estão falando total, ó, endereços ativos nas últimas 24 horas, 558. Ninguém usa Terra ainda. Ninguém usa Terra, né? Mas eu acho que como projeto que pode aí se proteger da censura, da regulação, e que está funcionando, eu acho um projeto interessante, porque ninguém conseguiu fazer um projeto de stablecoin puramente algorítmica que funciona sozinho dentro do seu próprio ecossistema, né? A DAI, ela trabalha diferente desse projeto aqui. Eu acho que é um projeto muito bacana. Por isso que a gente tem que acompanhar. Se vale investir em Luna, se vai dar futuro, não tenho ideia, cara. Não tenho ideia. Se vai valorizar, não sei se vai valorizar. O que eu sei é que, na base, Terra é um projeto diferente dos outros, tem uma proposta bastante interessante, que está funcionando. Eles estão fazendo diversas parcerias, diversas exchanges, porque vocês viram no vídeo, precisa criar demanda. Se houver demanda para o ST, o token valoriza, aí vale a pena a galera swapar para poder trazer o valor de volta, né? Esse é o top 100 holders. É o top 100 holders de Terra OST, cara. Tá funcionando. Tá funcionando, tá com bridge numa porrada de rede. E os caras estão investindo horrores. E acabaram de fazer receber o um investimento, na verdade. Receberam, venderam tokens Luna, que tava com o time, né? Provavelmente grande parte disso ainda tava com o time. Os caras venderam token Luna e compraram Bitcoin para fazer hedge aí, para ajudar na estabilidade no futuro. Então eles tinham a moeda da Coreia, lá alguma coisa, dívida do FMI, isso eu precisava até ver mais a fundo, porque eu não tenho ideia o que é isso, né? E cara, assim, é pequeno, é um projetinho pequeno, não é um projetaço, não é um projetaço. Tá super no início. Ó, tem 339 mil followers no Twitter dos caras, tal. É pouco. É pouco, né? Mas tem que acompanhar. Tem que acompanhar. Ó, ninguém fazendo marketing. É, André Julião, concordo contigo. Mal tem marketing. Mal tem marketing, né? Então, se vai funcionar no longo prazo, se vai quebrar, se vão encontrar um hack no smart contract e fazer emissão. Ah, é pouco, não é? 300 mil para qualquer projeto de blockchain? Eu acho pouco. Eu acho pouco, né? Acho que outros projetos têm mais aí, né? Olha lá, aparentemente o ST tem mantido o PEG em momentos de estresse, não tem? Tem se mantido, cara. É aí que tá. É estranho. Ele é muito. Eu já falei isso várias vezes aqui. Ele é muito louco a forma como ele funciona. É inacreditável ele continuar funcionando. Mas essa balança tá funcionando. Se ela tá sendo manipulada para funcionar, eu não tenho nem como afirmar. Não posso nem fazer uma especulação em cima disso. Olha lá, 300 mil se nada der certo, dá pra virar perfil de blogueirinho, né? Dá pra virar perfil de blogueirinho, influencer. Influencer, subcelebridade, né? Dá pra virar subcelebridade, dá pra o começo de subcelebridade. Então assim, eu. Olha lá, mercado. Olha que interessante. A Binance, tá aqui no gráfico de mercado, a Binance tem aí 23, é responsável por 23% do volume. Porque a Binance eu acho que foi uma das primeiras a integrar, né? KuCoin em segundo, Huobi e Coinbase. Foi a Coinbase que anunciou recentemente a integração da OST Luna. E aí a Luna deu uma. Deu, a última vez que a gente fez as apostas da Luna foi quando a Coinbase colocou.
E a gente queria saber se ele era porra ou não. Mas olha só o movimento. Cara, a galera tá usando Tether. Mano, a galera tá usando Tether. Olha só, os caras têm um par UST-USDT. Pô, né? 1,11%. UST-USD, 1,02. 0,70 no euro. A Kraken tem, ó, quem tá listando então? Você encontra o ST na Binance. Consequentemente, se tem o ST, você vai encontrar a Luna. Acredito, né? Então você vai encontrar Luna aí nos pares. Ele ajusta? Vamos ver se eu consigo ver. Não, né? Eu queria ver os pares, só Luna o Luna UST. Já ferrei tudo, Sir. Se eu pegar pro volume de novo. Então tem aqui, ó. KuCoin tem Luna, Binance tem Luna. Quem mais? Nossa, Gate.io, mas aí é só o ST, né? Não é Luna. Huobi tem Luna. Tem bastante exchange com Luna aí. Bastante exchange com Luna. Vou voltar meu áudio aqui, que eu esqueci de esse o. Então tá aí, cara. Acho que as exchanges poderiam ter sua própria moeda igual uma Luna. Seria um porto mais seguro e transparente. Será que essa. O que a gente pode chamar? E espalhar muito no mercado, não ia? Não ia diluir muito o mercado? Bom, vamos pensar no seguinte. A stablecoin em si não tem problema se diluir. O problema é você começar a ter um monte de stablecoin no mercado e as exchanges não terem integração com as outras. Porque você fazer hedge como stablecoin, uma exchange, é uma coisa. Agora, a stablecoin é a maneira mais simples de você mandar dólar de uma exchange para outra. É, às vezes você quer tirar, ao invés de você mandar para sua conta bancária, depositar na outra conta bancária, mandar para outra exchange e tal, você pega a stablecoin, tira de uma exchange e manda para outra, porque é cripto-cripto. A única coisa é que ela tem o valor de um dólar. Tem algum lugar aí que dá para filtrar? Pair? Filtra. Tem, ó. Tem Luna, que tem todos o ST. Todos os pares o ST, mas não tem o par Luna, né? Tem que ter Luna. Gostei da música de fundo. Hoje para comentar esse mecanismo Terra-Luna. Pois é, ele faria uma boa análise. Faria uma boa análise, certeza. Então, assim, estamos vendo que é um protocolo. No seu, tá no berço, tá no berçário. É um protocolo que tá no berçário. Super novo. Pouquíssimo uso. Mas que a mecânica de como ele foi criada é muito inteligente. Pode ser que seja a Terra que prospere ou outra, não sei. Eu sei que quem vai prosperar é que vai fazer mais marketing, né? A gente sabe que esse mercado, quem prospera é quem faz marketing. Quem não faz marketing não prospera. Mas estão fazendo o seu trabalho aí. Levantaram agora um bi em Bitcoin. Tá lá no fundo lá da fundação. Tá lá com os caras. Estão investindo em desenvolvimento. Estão fazendo parceria com a Exchange. E por aí tá indo. Então, assim, vai ganhando espaço, né? Vai ganhando espaço. Aí, tá, galera? Então, um pouquinho de Luna hoje. Só que tem mais assunto interessante para hoje. Ela tá esperando a Tether cair. Pode ser também, né? Pode ser. Então, enquanto o povo espera a Tether, né? Tether vai aumentando o seu supply, vai só imprimindo Tether, né? Luna deveria criar algum incentivo econômico para pulverizar. Eles apostaram como incentivo os FIIs aí para quem faz o stake. Aparentemente não foi suficiente, né? Porque os caras lançam qualquer exchangezinha aí, fala, ó, stake aqui! E bomba. E Luna, aparentemente, o stake não é tão atrativo quanto um monte de scam coin que a gente vê no mercado. Talvez por isso que não tenha porrado, né?
Mas assim, ela teve uma variação alta de valor. Vou voltar na Luna aqui antes de passar para o próximo tópico. Falando em Luna, né? Olha, 2020, bom, para cá. Olha o que aconteceu aqui, ó. A partir do meio do ano passado, basicamente, né? Acho que foi aqui que começou um movimento. Compra. Mas ela tem volume baixo, né? Ainda. Eu acho que o volume ainda é muito baixo. É muito baixo. Deu uma pampada aqui, ó, no finalzinho do ano passado. Deu a quase 100 dólar. Agora caiu. Eu acho que é muito recente. É muito recente. Vamos. Tem que aguardar. É aquele tipo de projeto que a gente tem que acompanhar, porque, cara, é muito diferente do que existe no mercado. Os caras estão apostando num outro caminho, que eu, particularmente, na minha opinião, é interessante. Você ter um modelo absolutamente algorítmico, movido pela vontade do mercado e não pelo que é, tem que fazer prova de reserva, tal. A prova de reserva, você olha lá, você sabe quanto tem de moeda, tal, e beleza. E é isso, não tem que ter papel comercial, não tem que ter conta em banco, não tem. É um player para se acompanhar, né, criador Z? É isso. Pode ser escalada de iniciante, pode ser fogo de palha que apaga, pode perder o fôlego, pode vir outra coisa. Os caras olham e falam assim: nossa, cara, que nem o André Julião falou, incentivo econômico. De repente, surge um copy pasta igual Sushi Swap, sabe? Que veio na loucura e falou: ah, tem aí token de governança, fee de stake e tudo. E a galera começou a pôr dinheiro no sushi, que deu rug pull na galera. De repente vem alguém aí que olha e tem a mesma ideia do Julião e fala: putz, cara, se tivesse um incentivo econômico melhor, ela poderia bombar. Aí o maluco vai lá, forca o projeto, copia, coloca uma camada de incentivo econômico mais atrativa para o mercado e bum, bomba. Pode ser. E aí usa fork, né? Copiar o projeto, forcaram, só que teve mais sucesso. Porque acontece. É lei do mercado, né? É lei do mercado. Ou pode ser que o pessoal tenha uma ideia maravilhinda amanhã e implemente na própria moeda um incentivo econômico melhor para quem faz stake. Fork com marketing diferente. Pode ser também, tem desses, né? O cara só forca, faz marketing e bomba, né? E bomba. Acontece. Mercado cripto mano, é triste, né? É nem tenso, é triste. É triste. Aí, mas tá aí, tá aí. É um projetinho interessante a se acompanhar. Vale a pena porque os caras estão tentando fazer uma coisa interessante que tá funcionando. E tá aí no mercado. Tá aí no mercado. Tão ativos. Tão ativos, né? Vamos olhar. Falei aqui, a gente não fala de preço. Não sei se vai valorizar, se não vai. Eu, na verdade, eu não quero nem. Não me importo com isso. Mas. Me importa saber que tem um projeto de stablecoin absolutamente independente, mais autônoma, mais descentralizada do que tem no mercado e que pode ter uma força anti-censura aí interessante, porque é cripto no mundo cripto e funciona só com cripto. Aí, né? Pô, é vontade do mercado fazer funcionar. Cripto, mercado cripto. Né? Essa aqui ela tá dentro do universo cripto. Ó, o criador Z no Alastro aí, já não vou nem. Ixi, vou nem comentar. Vamos falar de Brasil? Saiu aqui a regulação, já passou, tá, cara. Saiu lá daquela comissão de assuntos financeiros lá dos Senados. Aí vai uma memecoin da Fork. É, então, Ilunes. Vai uma Shiba da vida e fala que tá lançando Stable Shiba. Shibo, né? Aí lança, os caras fazem o que eles estão fazendo, cara. Eles vão lá e forcam o projeto e falam: ó, tá aqui a stablecoin da Shiba, que é automática, funciona queimando Shiba de um lado, que tem 4 quadrilhões de moeda, né? E emitindo uma moeda aqui, que é o mercado que vai. Aí que vai acontecer, vai. Bum. Qual o trabalho que os caras têm? É só o marketing deixar. Pode ser, cara, não duvido, não duvido. Não duvido. É, e a meme coin que vai fazer isso é a Shiba,
né, Ilunes? A gente sabe que é a memecoin que... Ah, é metaverso que é a palavra do momento? É, beleza. Ah, Shiba, pode pampar o valor lançando um projeto aí que não depende deles terem responsabilidade com alguma coisa, que é manter fundos no banco, né? Aí vem aí a Stable Shiba, né? A Shiba Stable Coin, alguma coisa do gênero aí. Vai sair. O que, que os caras vão fazer? Vão forcar, lançar e falar, ó, tá aí, tá funcionando. Essa vai porrar, né? Essa vai porrar. Voltando então, ó. Meta Stable Shiba. Shiba tem até time de Vavá. Ai, meu Deus, que vergonha. Vocês tinham que ter vergonha disso. Tem vergonha disso. Imagina se os caras ficarem sabendo que tem um Shiba de Valor. Um time de Valorant da Shiba. Ai, meu Deus. Meu Deus. Né? Podia, se quiserem patrocinar, eu transformo tudo em Bitcoin, já tá avisado. Recebo? Recebo. Vira tudo Bitcoin, não tem erro não. Não tem erro não. Né? Ai, que vergonha. Olha a vergonha que vocês vão fazer passar ainda. Olha a vergonha. Mas vai ganhar, pode ser que ganhe patrocínio. Os caras vão virar pro player com patrocínio da Shiba. Pro player com patrocínio da Shiba participando de campeonato. Olha as ideias que vocês estão dando. Olha o reforço negativo pro mercado que vocês estão criando. Olha só o que vocês estão aprontando aí. Mas vamos falar de governo brasileiro. Vamos falar de governo brasileiro. Então saiu aí o projeto da lei. O que é mais importante aqui desse projeto de lei... E saiu aí desse comitê aí de finanças lá da Câmara, Congresso lá. Não sei qual é a casa exatamente, né? Os caras estão falando aqui, ó. Para os efeitos dessa lei, considera-se ativo virtual a representação digital de valor que pode ser negociada ou transferida por meios eletrônicos e utilizada para a realização de pagamentos ou com propósito de investimentos. Não incluídos. Aí isso aqui fica fora. Moeda soberana, moeda do país, né? Emitida por qualquer autoridade e tal. Moeda eletrônica, nos termos da lei, o Brasil já regula a lei, moeda eletrônica, que é a representação do real por meio eletrônico. Instrumentos que provejam ao seu titular acesso a produtos ou serviços especificados ou a benefício proveniente desses produtos, a exemplo de pontos, recompensas, programas de fidelidade, tokens utilitários, né? Ou representem ativos... representação de ativo cuja emissão, escrituração, negociação ou liquidação esteja prevista em lei ou regulamento. Ou seja, tokens aí que representem títulos de dívida, representem shares de empresas, ações, coisas assim. E parágrafo único, competirá a órgão ou entidade da administração pública federal, definida ato poder executivo, estabelecer quais serão os ativos financeiros regulados. A fim dessa lei. Beleza. Então os caras já identificam ativos financeiros. Beleza. O que, que é importante aqui a gente prestar atenção a partir dessa definição? Dentro desta definição, NFT pode ser considerado ativo virtual? Se não for com propósito de investimento, não. Olha que interessante. Por quê? Ele é meio tricky, mas eu acho que pode abrir um espaço pra gente ter liberdade no mercado. Pô, se eu quero colocar um marketplace de NFT, eu vou ter que me registrar no sistema financeiro, no Banco Central, cara? Não faz sentido, né? Não faz sentido. Mas de acordo com essa lei... De acordo com a definição dessa lei, então, criador Z, talvez como obra de arte, porque você já registra a obra de arte, mas não o colecionável. Você tem o colecionável do bloco, que é uma prova de participação num evento. Você vai ter que declarar ele? Não tem como, não faz sentido você ter que declarar. Não faz sentido eu... Tem um programa, faço stream na Twitch. Crio e emito provas de participação pro mercado.
Vou ter que me registrar no setor, no sistema financeiro, no regulador local brasileiro. Porque eu tô fazendo um bad. Não faz sentido. Valor comercial é diferente de propósito de investimento. Percebe? É diferente. Propósito de investimento é uma coisa. Ter valor comercial é outra. Né? Ter valor comercial é outra. E utilizado para pagamento. Pode ter NFT que seja usado para pagamento. Pode ter NFT que não. Mas é interessante que a lei deixa uma margem. Ela abre uma porta, deixa uma porta aberta para você continuar trabalhando, colocar seus marketplaces, poder fazer o seu trabalho sem ter que se registrar. Isso foi interessante a forma como ficou a redação desse texto aqui. Ela deixa uma margem para você trabalhar. Ela deixa uma margem para você trabalhar. Isso é ultra importante para a gente no mercado, né? Já de outro lado, lá no artigo 3, ele fala, considera-se prestadora de serviços de ativos virtuais a pessoa jurídica que executa em nome de terceiros, vulgo dos outros, pelo menos um dos serviços de ativos virtuais entendidos como troca entre ativos virtuais e moedas soberanas, troca entre um ou mais ativos virtuais, transferência de ativos virtuais, custódia ou administração de ativos virtuais ou de instrumentos que possibilitem controle sobre ativos virtuais e a participação em serviços financeiros e prestação de serviços realizados relacionados à oferta por um emissor ou venda de ativos virtuais. Vê que tem um E? Prestação de serviços financeiros e prestação de serviços relacionados à oferta por um emissor ou venda de ativos virtuais. Essa parte aqui ela é mais tricky pra gente, eu acho. Porque ela pode enquadrar. Essa aqui ela enquadra qualquer empresa. Prestou serviço? Pode ser que venha uma interpretação. Prestou serviço ajudando a empresa a colocar um projeto de pé? Pode ser, cara, que qualquer coisa seja enquadrada aqui na parte de troca. Essa parada aqui, o bicho pegou. Eu acho, eu tenho a impressão que muito embora, o artigo 2, que define ativo virtual, tenha deixado um espaço para tokens utilitários que trabalham, por exemplo, como chave de API ou NFTs que representem prova de participação num evento, tem uma margem de manobra que dá para a gente encaixar a criação desses caras sem ter que se preocupar. Até a criação de plataformas para lidar com esses caras. Mas quando a gente entra no item 3, onde eles consideram prestadora de serviços de ativos virtuais a pessoa jurídica que executa em nome de terceiros um desses serviços, cara, aqui tem margem para enquadrar tudo. Ó, a Profecia Mística mandou ali, ó. Acabou a indústria de games at all. Complica. Imagina, a indústria de games tem que se registrar no Banco Central, cara. Ah, mas eu faço game. Ah, mas você faz transferência de ativos virtuais? Ah, faz. Tem marketplace? Tenho. Registro no Banco Central. Não é? Você não acha que é pegadinha também, Renan? Parece, não parece? Você pode emitir. Mas se você colocar a plataforma pra galera trocar no ar, você se lascou. Você quer emitir? E mete, né? Agora, quer colocar a plataforma pra facilitar a vida dos usuários pra eles negociarem? Conversa com o Banco Central. É a impressão que eu tenho. Eu acho que os advogados de plantão estão mais estudados do que eu no assunto, vão poder falar melhor. Isso aqui saiu recente, tá? Saiu ontem, antes de ontem e tal. Mas isso aqui foi... Eu não vi ninguém na mídia comentando. Só vi a mídia falando, lançou! Vai ser legal! Mas eu não sei não, cara. Para as empresas que vão colocar as suas plataformas no ar. Não sei. Né? Já que estamos falando de Brasil, vamos comemorar agora, aqui ó,
Já que estamos falando de Brasil, vamos comemorar? Fox 20, cara! Nossa, embolei tudo. Vou pôr aplauso aqui. Aplauso também. Fox 20, cara! Parabéns, caiada! Parabéns! Parabéns, parabéns, cara! Depois de muita treta, muita dor de cabeça, muita dificuldade, meu amigo, conseguiu levantar uma grana num Series A que não acontece no Brasil. Não acontece. Os caras fizeram, levantaram um funding. Parabéns, tem que aplaudir, cara. A Foxbit só se lascou. Cara, ou empresa resiliente pra atuar no mercado brasileiro. Tudo e todos tentou derrubar e quebrar esses caras. De todas as maneiras. Desde societário até regulação. Só se lascaram. Foram feitos de reféns, foi tudo, né? E, cara, eu fico feliz porque, assim, eu adoro canhada. Adoro canhada. Acompanho a Foxbit desde a fundação da Foxbit, né? E, cara, finalmente, alguém reconheceu o trampo desses caras. Foi a galera lá da OKCoin, tá? A galera da OKCoin. Os problemas de conexões durante o rally, André Julião, foi sabotagem, tá? Sabotagem, eles foram sabotados. Quem cuidava da infraestrutura para fazer com que a Foxbit quebrasse e baixasse de valor, a infraestrutura foi meio que sequestrada. E não foi feito nada para escalar a infraestrutura durante os momentos de rally. E um interesse por trás aí de negociação a um preço, a um valor muito baixo da Foxbit. Não era terceirizado, era o parceiro da infra, né? Quem cuidava do software, porque a Foxbit era um white label. Era um white label. E quem rodava a infraestrutura desse white label, em determinado momento, assim, fez muito mal pra Foxbit. Muito, muito mal pra Foxbit. E uma tentativa óbvia de quebrar a Foxbit. Ah, foi processo internacional, deu um rolo isso. Deu muito rolo isso internacional. E, cara, finalmente, aí a Foxbit conseguiu se libertar. Hoje utiliza uma outra infraestrutura que é mais séria, profissional. Né, não tem risco de coisa acontecer de novo. Conseguiram levantar um round muito bom. Uma das grandes exchanges do mundo, que é a OKCoin. A OKCoin, ela faz um trabalho muito sério no mundo. Em diversas iniciativas, investe em muitos projetos. E conseguiram levantar aí 21 milhões de dólares num Series A. 21 milhões não é à toa, né? 21 milhões aí não é à toa. Eu acho que é super representativo. O primeiro investimento grande que esses caras levantam, sério. E que isso provavelmente vai dar uma alavancada muito grande na Foxbit, cara. Eu acho isso muito bom. Eu fico feliz de coração pelos caras. Porque, nossa, cara, o que ele e o Guto trabalharam para deixar essa empresa de pé enquanto eles estavam sendo literalmente sabotados, não tá no mapa. E o Guto, né, falecido, o Guto, grande amigo também, uma pessoa que eu considero, assim, demais. Canhada, que é um grande amigo, considero um grande amigo Canhada, adoro ele. Coração, ele sabe o carinho que eu tenho por ele. A gente já conversou demais, já em diversas situações de mercado. E, cara, agora é um passo muito importante pra Fox. Um passo muito importante pra Fox. E tomara que a Fox consiga se posicionar da maneira mais adequada. Tem o reconhecimento do mercado, do trampo que esses caras deram. E agora, com essa grana, eu tenho certeza que vai ser um salto entre aí 2022, 2023. A gente vai ver um salto aí na Foxbit. Não tem como dar errado.
É, foi a melhor exchange do mercado durante, ó, tempão, né, André? Infelizmente, a infra deles lá foi raptada, né? Foi sequestrada. Fox alada, né? Fox alada. Tomara que seja unicórnio. Tomara que seja unicórnio, né? Novos dinheiros, novas responsabilidades, né, canhada? Novos dinheiros, novas responsabilidades. Mas tá aí. Cara, fico muito feliz de trazer a notícia aqui. Saiu antes de ontem, ó, do dia 22, só que ontem eu queria mandar em primeira mão, saiu à noite, mas não deu. Infelizmente, fui negado aí pela energia elétrica estoniana. Mas tá aí. Super novidade, super novidade. O que saiu de novidade também, aí eu fico com, tenho orgulho aqui de apresentar, né, comentar com vocês, é o seguinte. Tinha saído um top 100 da Cointelegraph, global, né? Saiu, obviamente eu não tô lá, né? Obviamente eu não tô lá. Mas puseram, ó, Vitalik Buterin tá em 21. Achava que ia ser o primeiro. Então tem aí várias categorias. Várias categorias. E os maiores nomes do mercado cripto global. Né? Tem grandes nomes, tem pessoas muito importantes, pessoas que fazem muito pelo universo cripto. Muito mesmo. É um ranking muito interessante aqui que os caras montaram. Aí, como você não tá aí, quem sou eu, né, Paulo Varasquim? Quem sou eu? Eu fico feliz só de ter sido considerado aqui na versão Brazuca, né? Na versão Brazuca, mais uma vez, e dessa vez eles fizeram top 10 BR. Estamos aí, né? Entrou como Original My, né? Eles não tinham informação ainda de que eu tô como CTO da Convix ainda. Fizeram aqui por causa de 2021, na realidade, né? Então isso aqui é. Ah, fizeram top. Ó, cadê? Ó, as 10 maiores figuras de 2021. Então não era CTO da Convix ainda. Ano que vem, Convix tá listado aqui também, né? Vai ser importante levar para eles. Ah, número 9, sim, lógico. Tem pessoas do mercado aqui que estão pondo muito dinheiro no mercado, né? Ainda que entrou o Luiz da Moss, que está fazendo aquele MCO2 token de créditos de carbono. Projeto super interessante dele, de créditos de carbono aí, do Luiz, né? Vale, cara, é muito mérito do Luiz. Fico honrado de ter sido reconhecido aqui na posição que seja 9, né? Estar entre os caras, por exemplo. Thiago César, da Transfero, que tem a BRZ, que é a maior stablecoin brasileira. O cara da QR Capital. Pô, os caras estão falando de bolsa aí, né? QR Capital, Hashdex, esses caras estão fazendo bastante coisa aí. Colocando ETF no mercado brasileiro. Então tem seu mérito de colocar criptomoedas no mercado brasileiro aí, né? O Primo Rico. Tá aí, eles consideram que o cara tem um trabalho educacional muito grande. Malemar, o cara tem 5,5 milhões de inscritos no canal do YouTube. É muita gente, né? Tá divulgando cripto de alguma maneira. Vocês podem gostar, podem não gostar dele, mas que tá fazendo algum trabalho lá, tá, né? Algo tá lá fazendo. Tem seu mérito. Posição 6, né? É influencer, é super famoso, né? O Ulrich. Na quinta posição. Acho super mérito do Urich também. Seu trabalho educacional aí. Cursos, liberta investimentos e tudo, né? Trabalhou aí na XP, né? Lançou a XDEX. Tem nome no mercado, né? Aí puseram o presidente do Banco Central, né? Roberto Campos Neto, por causa do Pix. Que aí, né? E vai fazer o Real Digital, tá aí, né? Então, é válido, o projeto do Real Digital vai sair, é CBDC, CBDC é tópico, né? A galera de governo gosta do. Aí entrou o Cocchieri, o Daniel lançou a Liqui esse ano. A Liqui fez a tokenização aí, ó, do Cruzeiro, né? Do Cruzeiro Futebol Clube. Tá com outros projetos aí de tokenização. A Liqui pensa principalmente em produtos de tokenização. Tá aí a Liqui. Aí tem o Marcelo Sampaio da Hashdex.
Em segundo lugar, Hashdex lançando ETFs aí, né? Junto, acho, com a QR, fazer um baita de um barulho no mercado. Então, a galera que é grande no mercado aí considera muito o trabalho desses caras, sem sombra de dúvidas. E o CEO do mercado Bitcoin, que aí, unicórnio, né? Recebeu ano passado investimento do SoftBank. Está ampliando aí para terras aí dos primos portugueses, né? Saiu aí o mercado Bitcoin indo aí para a Europa. Começou esse trabalho em Portugal agora, está avaliado em 2,1 bilhões de reais. Expandiu, está patrocinando futebol e tal. Então são esses aí. Na lista da Cointelegraph, eu fico feliz de ter sido considerado, né? Considerado, porque mal é mal, o trabalho que eu faço aqui é de formiguinha, né? Não sou influencer, não tenho... É um trabalho pequenininho. Mas tô aí na lista, pelo menos, né? Os caras puseram, tá em inglês o texto, né? tá em inglês o texto aí, tô no meio. Tá valendo. Falei, Zé, tá um pouco desatualizada essa foto, né? Essa foto eu era jovem nessa época aí, né? Era jovem. Isso é pré-Covid. Isso é foto pré-Covid, né? Isso é foto pré-Covid. Isso está errado. O nosso Ed é o número 2. A número 1 é Mizinha. Ah, eu concordo. Eu, no meu coração, a Mizinha é número 1. Né? Depois aí vem todo o resto. Né? Qualquer coisa. Concordamos muito profundamente nisso aí. Pois é. 50 anos atrás, essa aqui era da infância, uma infância distante, eu era jovem um dia, né? Eu já fui jovem, né? Não deixava as barbas brancas aparecerem. Já tinha o cabelo curto aí, meu cabelo tá no meio do peito, cara, tá quase na cintura meu cabelo. É que tá escondido com coque aqui, né? Mas tô mó cabeludo, cara. Aqui é rock and roll. Então, porra, Castro. Concordo e criguesa na blockchain. F-Mic, Mic sabotando. Concordo, a foto era da época preta e branca, foi colorida artificialmente aí, graças à tecnologia, inteligência artificial, né? Inteligência artificial. O que eu tenho de barba branca, eu não tenho de cabelo branco, cara. Meu cabelo continua firme e forte, né? Só barba branca, eu sou tudo do avesso, meu. Minha vida é toda errada. Né? Cabelo que normalmente a galera perde cabelo, fica careca, mano. Minhas entradas continuam igual, cara. Mesma entrada, cabelo, né, escurão. Só que a barba ficou branca. Minha é tudo estranho aqui, né? Vai pra diferenciar do resto dos humanos, né? Do resto dos humanos. Aí, Jota, atrás de um grande homem tem sempre uma grande mulher. Nesse caso aqui, a gente anda lado a lado, RJ. Aqui a gente anda muito lado a lado. Elas à frente, às vezes, viu? Ela muitas das vezes à frente. Então é isso, ó. Cointelegraph lança aí oficialmente. Óbvio que eu vou usar esse de propaganda. É óbvio, né? É óbvio. Pra mim é uma super honra ter sido considerado dentro do que eu faço, dentro das minhas possibilidades. Eu não tenho um décimo do dinheiro que esses caras têm aí para contribuir com divulgação no mercado. Então, tô fazendo o meu trampo aqui com o recurso que eu tenho. Né? Mas um dia a gente chega lá. Eu, com 22 anos, já tenho cabelos brancos. Tá vendo, Sabino? Tá vendo? É, tá vendo só? Pois é. Vamos continuar? Tem notícias interessantes aqui, ó. Deixa eu achar. Na área de segurança, indo com rock and roll aí, na área de segurança, olha só, o 1Password está integrando com a Phantom Wallet. Sabe o que os caras estão criando? Uma ferramenta no 1Password para fazer gerenciamento de chaves privadas. É óbvio que eu não descarto
que a Hardware Wallet é melhor. Sem sombra de dúvidas. Ela é offline. Não tá conectada, não tem como assinar, não tem como hackear, não tem como pegar. Né? Mas, essa é uma novidade interessante no mercado. A 1Password está trabalhando em uma API de integração com a Phantom Wallet, wallet da Solana, principal wallet da Solana, para armazenar as chaves privadas das suas wallets utilizando o 1Password de maneira integrada. O 1Password vai fazer o papel de storage de chaves privadas dentro da mesma linha que ele já faz como storage de passwords. Interessante, né? Se você tiver o cuidado e ter cuidado com a sua wallet, pode ser um grande passo aí para as pessoas que não conseguem acessar uma hardware wallet. Porque a hardware wallet, vamos combinar que é cara, não é para todo mundo, né? Ela é cara. A gente sabe que é cara, tem motivo de ser cara. Offline, lacre, é tudo, né? O dispositivo em si é super seguro, tal. É uma alternativa. É menos seguro que a hardware wallet? Sem sombra de dúvidas, é menos seguro que a hardware wallet. Que por acaso, obviamente, fazendo merchan, aqui do lado, vocês estão vendo lá, meta, estamos com 255 inscritos de 350. Estamos caminhando aí para o sorteio da próxima, da oitava hardware wallet, será mais uma Ledger Nano X, Nano Cheese, né, que a gente vai sortear aqui. Justamente para você poder guardar suas criptomoedas aí com toda a segurança. Seu Bitcoin, suas altcoins, suas criptomoedas, suas shitcoins, as suas memecoins, né? Matheus Vitor perguntou, Ed, aproveitando o assunto, é seguro utilizar o 1Password? É seguro. Já comentei em lives aqui, formas inclusive mais seguras de armazenar, tá? Eu uso o 1Password, eu sou usuário do 1Password, gosto muito do 1Password, mas para senhas ultra críticas de servidores, coisas que eu não quero que tenha nenhum tipo de conexão na internet, aí eu uso o XPass, não, desculpa, o KeePass, ou KeePass XC, KeePass XC offline, de maneira absolutamente offline. Tá? Inclusive eu uso ele dentro de um sandbox que bloqueia a rede do computador, tudo para não ter risco de ter uma backdoor e alguma coisa acessar ele, ou ele acessar alguma coisa que não tinha que acessar. Então, para coisas genéricas do dia a dia, que é só acessa aqui, acessa ali, eu tenho o 1Password, adoro o 1Password, adoro. Adoro. Sites generics aí que você fica criando contas, eu uso o 1Password. Super feliz com ele. Super seguro, ele é criptografado só no seu computador, eles armazenam as coisas todas criptografadas, eles não tem nada aberto lá no lado deles. Então, KeePass XC offline dentro de um sandbox é fantástico, imbatível, mas não tem integração, não é multidispositivo, né? É para um trabalho específico. Coisas que dependem de uma segurança absurda. Pro resto, que é site aqui, preciso fazer conta, criação de conta, geração de senha. Putz, cara, 1Password na cabeça é muito bom. Muito bom. Não tem histórico. Tem várias certificações de análise de segurança. Não tem os problemas que teve LastPass, que volta e meia tem uma intriga aí com LastPass, né? Volta e meia tem uma intriga. Teve outro recentemente, falei aqui na live. Então, assim, acho válido, acho uma alternativa válida, acho sim uma alternativa válida, acho seguro, recomendo o uso como 2FA, como armazenamento de passwords, como criação de passwords, recomendo o 1Password, acho válido e acho super interessante criarem uma API para funcionar como um armazenamento externo das suas chaves privadas, para não ficar aí no plugin do browser, né? Não ficar na Phantom. Fica dentro da,
fica dentro do One Password. Acho isso muito bacana, acho um passo interessantíssimo aí, que tinha que trazer para os senhores, porque olha, isso aqui para mim é novidade da boa. Da boa, né? Falando em hack, né? Falando em hack. Saiu aí, o pessoal publicou inclusive no Discord do Bloco, exclamação Discord aí, quem não é parte do Discord do Bloco, entra no Discord do Bloco aí, hein? Ah, e avisando também, antes de falar desse hack aqui, ó, quer participar do sorteio de Bitcoin de hoje? Manda Satoshitos no chat. Satoshitos no chat. Tá? Satoshitos. É só escrever Satoshitos, mandou no chat, você vai estar liberado, já vai estar cadastrado aqui para participar do sorteio de hoje. Tá? Não esqueça, Satoshitos. Escreveu Satoshitos, entrou no sorteio. Tá? É automático. Não é exclamação, é só Satoshitos, Balotim. Deixa eu ver se exclamação Satoshitos. Aí, já entrou, ó. Reconheceu aqui, ó. Mesmo exclamação Satoshitos já tinha reconhecido. Eu achei que não reconhecia, mas é. É Satoshitos. É, Satoshitos, né? Igual tá escrito aqui, ó, tá na tela, Satoshitos, não alastra, né? Não é Cheetos, não. Não é com X, não, é Satoshitos, né? Vocês entenderam a piadinha aí, os bloquitos, né? Vocês entenderam. Não é Satoshiba também, não, né? Satoshitos, olha, achou um emote de... Tem? Um Doritos, ah, vai, vale, né? Vai, passa, é um Doritos. Passa, passa, né? Então é isso aí, ó. Quer participar do sorteio de hoje? Satoshitos no chat. Não é ticket, não pega ticket daquele jeito, tá? Tô testando, estamos testando uma plataforma nova de sorteio aqui pro giveaway. Tá? Tô testando aqui uma forma nova de sorteio. Escreveu Satoshitos, já está no sorteio. É assim que funciona hoje. Tá? Simples assim. E é só uma vez, não precisa socar várias vezes, não. Só se você ficou na dúvida, tá? Mas só uma vez já é suficiente. Quem é inscrito no canal tem 3 vezes mais chance de ganhar. Tá aqui, ó. É tão simples quanto, é só, ó. Tá aqui, ó. Vamos fazer um negócio legal? 3 vezes. Tá inscrito? 3 vezes mais chance, tá? Mandou Satoshitos? Já tá participando do sorteio de hoje. Tá, no final, depois vamos bater um botão aqui, tá valendo. Ah, é isso. Então, continuando. Mandaram lá no Discord, hacker revela bug da Coinbase, permitia comprar 50 bitcoins com 50 Shiba Inu. Não era, quem leu o artigo, viu que a questão não era a Shiba, era uma falha da Coinbase que permitia comprar bitcoin com qualquer shitcoin disponível. Mas o hacker alastrador transferiu uma porrada de Shiba e comprou Bitcoin com Shiba. E aí publicou lá para Coinbase e alertou, né, e ganhou uma grana, ganhou 250k de bounty. Ganhou uma grana no bounty. Tá? O cara quis alastrar e falou, ah, já que é zoeira, deixa eu ver se eu consigo fazer zoar. Aí foi zoar com Shiba, deu certo. Mas não era só Shiba, tá? Não era Shiba, era qualquer moeda. Dava pra trocar qualquer uma. Falha estava no front-end da Coinbase. Erros de validações. Tá? Era no front da Coinbase, errinho lá. E aí, ó. Só que o cara foi lá e quis alastrar e meteu Shiba. E fez dinheiro com Shiba. Mas devolveu e ganhou o bounty aí, 250 mil dólares de bounty. Eu acho que é uma boa grana. Uma boa grana, né? Pra compensar o fee da transferência, pode ser. Pode ser, 250 mil dólares, pagou o fee da transferência da Shiba. Foi reembolso de fee, né, Tuco? Foi reembolso de fee. Reembolsaram o fee do cara. Pois é. Bom, continuando aqui no mundo dos hackings, cadê aqui, ó? Essa aqui, recomendo, ó, eu abri 2 vezes o link nessa máquina, ele já considerou 2,
Então, recomendo que vocês peguem esse link, já salvem um PDF. Não é que eu toquei, tô incentivando a pirataria do conteúdo da Forbes. Longe disso. Longe disso. Eu estou só sugerindo que vocês façam uma cópia para tornar permanente esse conteúdo, né? É, porque é um conteúdo aí que desaparecerá caso você dê F5 4 vezes. Só vai poder listar porque você viu hoje. Aí fala, não vou ler porque tá muito grande. Aí você volta depois, já foi 2 vezes. Eu abri ontem pra mostrar na live, contou 1. Abri hoje de novo, 2. E não dá o F5. Que eu não, se eu rebutar, abrir de novo, vai pra 3. Será que vai mesmo? Apertei F5. E aí? Não falou, né? Falou nada, beleza. No Linux, já deu 4 vezes lá e taxou. Aí eu tive que destravar o texto, né? Aí você tem que fazer uma baita de uma gambiarra, dá uma dor de cabeça. Mas pra poder ler, tava interessado no conteúdo. Então é o seguinte. 2016, lançaram o primeiro fundo de investimentos no Ethereum, chamado DAO. Era um smart contract, uma aplicação composta por diversos smart contracts, onde as pessoas alocavam ethers, outras pessoas publicavam suas propostas de projetos. Caso as propostas fossem aceitas através de um processo de voto, automaticamente os fundos desse fundo investimentos descia para o projeto. O dono do projeto recebia esse recurso alocado para ser utilizado no projeto, e o projeto sempre, no final, ele tinha que repartir os lucros do projeto automaticamente com o fundo para reabastecer a DAO com o recurso. Então, a ideia era criar uma máquina e se retroalimentasse de recursos. Então as pessoas alocavam os recursos lá, esses recursos eram alocados em projetos, e o lucro desses projetos retornaria para o fundo de investimentos, justamente para retroalimentar e manter esse fundo sempre ativo, podendo incentivar mais projetos. Tudo lindo, maravilhoso, feito pelo pessoal da Slockt, que desenvolveu o primeiro hardware integrado com Ethereum. Era uma fechadura conectada no Ethereum. Feito isso, maravilhosamente bem projetado, foi lançado. Assim que alocaram na casa de 60 milhões de dólares no projeto, ele foi hackeado. O smart contract foi hackeado, ele tinha um bug de reentrância, onde você podia fazer várias requisições ao mesmo tempo. A máquina virtual interpretava aquele monte de requisições e executava todas elas. Então você te pagava o fee de uma e sacava, no caso, milhões, né? Milhões. Por causa desse bug, que é o bug mais famoso, que é o bug de reentrância, que levou o projeto da DAO à falência. O hacker, por drenar esses recursos, tinha muito recurso no início da DAO, da DDAO, que era do pessoal da fundação, inclusive do Vitalik. E aí eles se organizaram, foi feito um grande lobby em 2016 para que se recuperasse os fundos da DAO. Para isso foi sugerido um hard fork, que foi votado pela galera que tinha recursos na DAO, aprovado, né, por muita gente, que eram os grandes ricos do Ethereum, que tinha muito Ether. Obviamente foi aprovado, e eles fizeram esse trabalho de fazer um hard fork, mover os fundos do hacker de volta para a DAO, para distribuir esses fundos entre a galera que tinha perdido, né? Então foi um bailout do Ethereum que aconteceu em 2016. Bom, aconteceu.
Com isso, um grupo de pessoas achou que a história do blockchain não poderia ser alterada, e com isso houve o nascimento do Ethereum Classic, que é o Ethereum que não se sujeitou ao hard fork para resgatar os fundos, porque uma galera que tinha colocado dinheiro lá achou por bem que, beleza, forcar a rede e mudar a história da rede, né? Então, o Ethereum Classic, ele é a história original do Ethereum. Com o hacker tendo sucesso, o Ethereum que a gente conhece é uma versão forcada da história para subtrair os fundos do hacker e distribuir, né? Então, o Ethereum inclusive alterou a sua página, porque eles tinham na página do Ethereum lá era Code is Law, na página principal do Ethereum. O código é a lei. Eles mudaram, tiraram isso da página, obviamente, porque a partir desse momento não poderia mais se considerar que o código era a lei, né? A lei era das pessoas que tinham dinheiro e acharam por bem votar com seus tokens. E se eles votassem para ver uma alteração no blockchain, tudo bem. E isso criou um precedente que a gente conhece muito bem do Ethereum. Hoje ninguém mais reclama. Ah, o Ethereum vai forcar. O pessoal decidiu fazer uma coisa mirabolante hoje. Ah, faz. Por quê? Porque sabe-se que uma coisa que não existe no Ethereum é previsibilidade. Previsibilidade. Hoje pode ser uma coisa. Amanhã a regra pode ser outra. E de quem depende a mudança da regra? Hoje é mais difícil do que antigamente? Sem sombra de dúvidas. Mas é possível? Sem sombra de dúvidas também, né? A gente viu acontecer aí, continua vendo. Bom, uma jornalista, Laura Shin, famosa do mundo cripto, continuou investigando. Lançou um livro, inclusive. Aqui o livro, The Cryptopians. Não li. Quererei ler. Lerei-lo. Né? Vou fazer a leitura, vou pegar ele pro meu Kindle depois, não comprei ainda, mas vou fazer a compra, quero lê-lo. Ela é muito boa, é muito boa. E ela fez um trabalho para tentar identificar o hacker. Se é o hacker ou não, não sabemos, porque o cara que ela aponta como hacker nega, nega. Mas, lendo o texto, que não é curto, que é relativamente longo, onde ela conta a história, esse texto está na Forbes. Tá aí o link para vocês. Tem um ponto que eu achei. A mídia não tá falando disso. Qual o título do livro? O título do livro é esse link na tela. The Cryptopians, idealismo, greed, mentiras e a primeira loucura do mundo das criptomoedas. Ela conta a história no detalhe aqui sobre a DAO, tá? Então ela vai contar essa história desse mercado, o que aconteceu, como identificou. E coisas. Não sei se tem tradução. Não sei. Acabou de lançar. Eu acho que não tem tradução ainda. Julio. Lançou assim. Antes de ontem. Vamos lá, é recente? É muito recente. É ultra recente. É de agora. É tipo. É o que há de mais novo em lançamento de livros. É esse livro dela. Tá? Tem CD de áudio. Né? Pode comprar CD de áudio e botar para escutar o áudio. Fazer uma... Não, é Alastro, né? Vou fazer a leitura, vou comprar o livro, vou fazer a leitura do livro, igual o velho Vamp faz na live dele. Vou fazer leitura de livros. Aí fazer a leitura do livro da Laura, né? Igual o velho Vamp faz. Ele tem tipo clube de leitura. Ele faz uma live só lendo livros. Vou trazer pra live aqui. Tô brincando, né? Vou fazer isso aqui. Então vamos lá. Ela identificou o cara. Como que identificou? Quando teve o hack, eles ficaram monitorando os destinos dos fundos, né?
E ela descobriu que o celular não quis ler o QR Code. Eu mando o link no chat. Cara, deixa eu só tirar os... Cara, eu não sei o quanto tirar de coisa aqui. Ó, o link tá gigante, aí tá no chat o link, ó. Mandei até duas vezes aí. Clica aí. O link tá na tela, tá? Cadê o próximo? Aqui. Então ficaram monitorando os fundos. Nesse monitoramento dos fundos, descobriram que os fundos tinham sido enviados, parte deles, né? Tinham sido enviados para uma exchange famosa, né? Que a gente até viu que ela está se tornando agora uma DAO aí no mercado. E aí esses fundos foram enviados para lá. De lá foram transformados em outras moedas. Perceberam que foi lá fundos foram transformados em green. E essa green foi enviada para um node que por acaso tem o nome do cara. Ah, então eles, fora isso, eles utilizaram também Chain Analysis, pagaram Chain Analysis para fazer essa aplicação. Parte dos fundos tinha sido enviado para Mixer, então foi para ShapeShift. Da ShapeShift foi para Mixer. Do Mixer, o que aconteceu? Pô, mas não identifica o Mixer, né? Não identifica os fundos do Mixer. Pois é. Ela anuncia aqui nesse post, em primeira mão, e junto com o Mixer, no caso aqui, tá? Wasabi Wallet. Tá? Foi enviado para o Wasabi. E que ela anuncia pela primeira vez, em primeira mão, que a Chain Analysis foi capaz, talvez seja a notícia mais importante da live de hoje, que a Chain Analysis foi capaz de desmixar as transações da Wasabi e identificar que ela foi enviada para um nó green. Foi enviada para exchanges. Eles entraram em contato com as exchanges para onde o fundo foi enviado. Conseguiram informações internas da exchange sobre o destino dos servidores para onde as moedas foram enviadas. Inclusive IP. Tá? Inclusive IP. Então olha só a treta. Pegou o recurso, mandou para ShapeShift. A ShapeShift comprou Bitcoin, mandou para o Wasabi, que faz, usa uma espécie de mixer chamado CoinJoin. Descobriu que esses valores do mixer da Wasabi foram enviados para exchanges porque a Chain Analysis desmixou. Pegou a Wasabi. Essa talvez seja a informação mais importante aqui dessa live. Já tô falando de novo. A Chain Analysis desfez o mixer da Wasabi. Apesar que a Wasabi até trocou de protocolo já, tá? Ela, não sei se essa aqui era uma versão muito antiga, 2016. É de antes de trocar o protocolo, mas a Wasabi 2 lá trocou o protocolo. Mas fez. Desmixou o Wasabi antigo. Mixou. Identificou 4 exchanges através do processo de jornalístico, conversando com as exchanges, foram reveladas os destinos das moedas e as contas. Acharam que a pessoa swapou para green, sacou para o seu próprio node green, chamado green.tob.ai, e teriam chegado no cara. Esse nó estaria em Singapura. Por acaso, tem um cara, que é este maluco aqui, esse carinha da foto, né? Esse carinha da foto aqui.
Esse cara seria a pessoa, e ele é o CEO de um projeto chamado 10X hoje, e por acaso está em Singapura. Todas as contas nas redes sociais desse cara, você vai encontrar ele como @TobyAI, que é o Toby Honish. Honish. Esse Toby, que é o nome que o cara colocou no nó, você vai encontrar ele pelas redes sociais como TobyAI em todas as redes do cara. Então, por acaso, os fundos foram, passaram pela Shapeshift. Da Shapeshift foram para o Wasabi. Usaram Chain Analysis, desmixaram o Wasabi, acharam as exchanges. Foram nas exchanges, as exchanges entregaram num vazamento de privacidade absurdo. Ou, você aí, tem conta em exchange? Acha que é só para governo que eles vão vazar suas informações? Não, meu amigo. Não. Né? Deixou sua cripto em exchange, mandou para algum lugar? Você acha que a exchange não entrega? Entregue não é só para governo não, cara. Para jornalista também, tá? Jornalista também. Entregaram para onde foi? Foi swapado para Green, foi enviado para servidor, tal, tudo, entregaram as contas. O cara nega. O cara nega que seja ele. Nega que tenha Green. Nega. Mas aí foram conversar com os sócios do cara. E o cara, antigo sócio, o cara falou: não, cara, naquela época ele era maluco pela Green. Ele me fez investir em Green, eu perdi mó grana nessa moeda desgraçada. Putz, mano, ela foi conversar com todo mundo, não parou no cara. Foi conversar com o sócio, se... obviamente fazendo o trampo dela, tentando não deixar claro o que estava acontecendo, mas pegou depoimento dos sócios falando que ele era um... ele era evangelista da Green. Igual os chibeteiros aí do bloco, ele era da Green, né? E entregou, meu. Aí o sócio sem querer entregou que o cara tinha, comprava a Green, fez ele comprar a Green, reclamou que perdeu dinheiro na Green e não sei o quê. E, cara, aparentemente, o cara nega, é óbvio. Agora, e se ele era um usuário da Wasabi e a Chain Analysis fez o trampo errado e tá entregando aí e ela acabou de fazer um doxing? E é esse trabalho de perseguição de jornalistas, exposed, deu um exposed no cara errado. Existe essa possibilidade? Existe. Existe. E se fizeram o trampo errado aí de investigação e chegaram no cara errado e agora deram um exposed no cara errado? Erraram o cara, né? Erraram o cara. Mas pode ter sido o trampo certo. Pode ter sido o trampo certo. Pode ser desse cara, pode não ter sido. Como eu disse, ele nega. Ele nega. Mas ela tá muito confiante de que esse processo investigativo que ela fez aqui tá muito correto. Tá muito correto. Mas ela foi conseguir informação lá na Shapeshift. Conseguiu informação com a Chain Analysis dessas transações específicas e conseguiu informação interna das exchanges. E aí, meu amigo? F pro cara, né? F pro cara. Esse projeto tem X, é um projeto que já levantou muito dinheiro lá em Singapura. Projeto gigante lá de Singapura. Mas tem uma chance que a gente tem que considerar não ser esse cara. Existe uma possibilidade de não ser esse cara. E a Shapeshift entregou errado dado? E aí? Já é horrível ter tido o vazamento da Shapeshift e das exchanges. Não é? Porra. Muito errado, né? Muito errado. Mas... e aí? Mas é interessante. O post é muito bem escrito. Saiu na Forbes, assim, é a forma como está escrito, cara, é uma leitura muito gostosa. É muito gostosa. Mas atenção para o fato da Chain Analysis desmixar, desembaralhar
transações na Wasabi Wallet e utiliza CoinJoin. E o CoinJoin é uma das soluções mais interessantes até o momento vistas para trazer privacidade ao próprio Bitcoin. Quando uma chain analysis bate o martelo e fala eu desembaralho, eu desmixo CoinJoin, talvez o caminho para a privacidade no Bitcoin não seja CoinJoin. Não é? Não é? Se... E ela fala aqui, ó, trago em primeira mão uma informação que ninguém sabia antes. Que a Chain Analysis foi capaz de desembaralhar transações da Wasabi, que utiliza CoinJoin, que era o protocolo que a gente tinha uma baita esperança para trazer privacidade ao Bitcoin. Então, informação interessante para a gente. Talvez CoinJoin não seja mais o caminho. Eu não tô vendo a galera que bate no peito e fala pra caramba de cripto falar aí sobre Chain Analysis estar desembaralhando o CoinJoin. Gostaria de ver, né? Não foi implementado com CoinJoin, que era a ideia inicial do Taproot implementar CoinJoin, não foi. Ainda bem, não é? Ainda bem. Então, o problema do Mimblewimble, Despa, é que ele depende de interação. Esses dias a gente falou bastante de Mimblewimble aqui. O Mimblewimble, ele super funciona, mas ele depende de você ter uma interação off-chain com a pessoa com quem você está transacionando. Se essa comunicação off-chain for feita online, você pode, de repente, capturar o IP. Então, tem que ter uma forma de comunicação muito segura entre as duas partes. Porque pro Mimblewimble funcionar, ele depende de uma comunicação off-chain. Não é só tipo, ah, me dá seu endereço e eu mando. Não é. Não é. A gente precisa estabelecer uma série de regrinhas para que a comunicação aconteça. Eu acho que o problema do CoinJoin é seu Bitcoin misturar com Bitcoins marcados. Aí que tá, Guilherme Jal. Eu acho que isso é o que vai acabar com esse problema específico. Porque vai chegar um momento em que os Bitcoins todos vão se misturar. E aí, todo Bitcoin vai ser misturado. E pronto, acabou o problema. E o pessoal vê como problema a fungibilidade, ele é só temporário. Chega um momento em que o uso é amplo, para as pessoas protegerem a sua privacidade, e aí todo Bitcoin vai estar misturado, vai ter passado pelo CoinJoin e resolveu o problema. Então, quanto mais pessoas utilizando o CoinJoin, melhor no final das contas. Agora, eu tô na dúvida. Se o CoinJoin era a melhor solução e fico grato pelo Taproot ter simplificado e não ter trazido o CoinJoin para o protocolo. Porque senão a gente teria no protocolo do Bitcoin a implementação de uma técnica de privacidade que já seria falha. Na largada. Né? E aí, para fazer outro hard fork, mudar, pô, baita dor de cabeça. Então ainda bem que não entrou. Será que os core devs já sabiam disso? Será que eles já estavam discutindo? Será que... Não sei, não vi informação sobre isso. Mas não sei se foi discutido ou se foi só pela complexidade. Então aí, ó, CoinJoin. Galera que usa Mixer. Atenção! Atenção, galera aí que usa Mixer. Pagar. Uma mensalidade da Chain Analysis, governos pagam. E aí, será que os mixers de CoinJoin são seguros, como a galera imaginava? Será que não tá todo mundo que usa mixer CoinJoin aí sendo rastreado com a falsa sensação
de que tá bonitão na fita? Será? Será? Pois é, pois é. Fiquem espertos aí, tá? É um jogo de xadrez, é um jogo de xadrez, onde se a gente quer manter, preservar a nossa privacidade, a gente precisa encontrar métodos, porque isso não vai ser promovido por governos, inclusive jornalistas, não é nem governo, estamos falando de jornalista aqui, que quis enquadrar uma pessoa e dar um exposed em alguém. Ela tem certeza que é o cara, mas existe uma certa porcentagem de possibilidade considerável de que não seja. Se um desses pontos seja exchange, seja WhatsApp, a identificação da WhatsApp, identificar errado, mandar pro lugar errado, né? Seja outra plataforma, entregou uma informação errada, pode ser que estejam expondo uma pessoa que não é ela aqui, não seja o criminoso. Aí pode ser feia a coisa. Aí pode ser feia a coisa. Porque existe. Existe. Né? Pois é. Então tá aí. Tá aí notícia. Desembaralhado a pessoa errada. Pode ser. Pode ser. E o pessoal fala, mas a própria Team Analysis diz que desembaralha Monero. Cypher Trace desembaralha Monero. E aí, cara, são mais de 1.000 pessoas. São mais de 1.000 chaves públicas. Lá, pode ser qualquer uma delas. São milhares de chaves públicas. Pode ser qualquer uma delas. E aí? Desembaralhou a pessoa errada. Dentro daquele monte de pessoas, pegaram uma e não era ela. Porque ela é usuária. E aí? Sobrou aí pra um laranja? Pode trazer uma dor de cabeça pra tua vida, meu amigo? Monstruosa. Fiquem espertos aí, tá? Dei a letra. O que vocês vão fazer com a informação é por conta e risco, né? Mas saibam aí que tem seus riscos. E aparentemente as empresas de cibersegurança, elas estão bem mais avançadas do que a gente imaginava. O cara nega. O cara obviamente nega. Ele é CEO da TenX, não é? Não é CEO, mas é ex-CEO. A IBM me deixa, né? A IBM me deixa, né, Maver? A IBM me deixa. Pois é. Vamos falar de mais rug pull? Tem mais rug pull? Tem mais rug pull, sim. Temos rug pull. Um grande marketplace de NFTs da Solana. Cara, a live tá longa hoje, né? Nossa, olha só, a produção aqui tá... Eu tenho coisa pra fazer. A produção aqui vai me matar, cara. Meu Deus. Vamos lá. Vamos lá. Tô chegando no final já. Vou tentar acelerar aqui. Vou tentar chegar no final. Rug Pull está forçando o Rug Pulls de NFTs, os scammers de NFTs, esses carinhas que lançam os projetos e tiram do ar pra fazer graça e ficar com o dinheiro da galera, tá? Por conta desses, do alastro desses caras, a plataforma Magic Eden, que é uma das maiores plataformas de NFTs da Solana, estão começando a obrigar que os artistas façam KYC. Ah, toma! Toma, pra quê? Para poderem tentar desincentivar o cara a dar um golpe no lançamento dos NFTs dele. Tá aí um caminho. Preparem-se, artistas de NFTs. Pode ser que vocês sejam obrigados a fazer KYC nas plataformas. Por quê? No interesse legítimo da comunidade. Mas aí os caras vão implementar essa regulação por causa dos golpistas. Autorregulação, né? É uma autorregulação, não é o governo mandando. Mas o mercado sofre. Você é artista que queria se manter anônimo, utilizar seu pseudônimo F na Solana,
Aparentemente não. Se isso virar moda, vocês se lascaram. Aí a moda vai ser outra. Hackear plataforma de NFT. A gente já sabe que elas são feitas meio nas coxas, né? Hackear a plataforma de NFT para vazar a identidade dos artistas. Próxima moda, próxima trend aí do mercado vai virar hype. Vocês estão escutando primeiro aqui, tá? Saibam que isso vai acontecer. É só questão de tempo. Só questão de tempo. A Mintable, por causa da falha da OpenSea, a Mintable está pedindo que a galera que teve os NFTs roubado, não que a galera que teve o NFT roubado, mas a galera que receptou, os receptadores de NFTs, devolvam os NFTs para as vítimas. E estão aí pagando prêmios aí pela devolução dos NFTs. Até o momento eles falam aqui 32 usuários que perderam aí coisa de 1,7 milhões em Bored Apes e outros. Então, o que a OpenSea não fez, as outras estão agora pedindo que a galera que tá com os NFTs que foram roubados devolvam os NFTs para os donos. Tá? Tem mais. Ah, o cara até vou colocar aqui, ó, o link na tela para vocês. Ele explica, mas explica que foi o phishing. Ele fala aquilo que eu falo toda a live. Receber um e-mail em nome da OpenSea pedindo para fazer uma aprovação. Abriu o MetaMask, assinaram a aprovação e tiveram seus tokens, seus NFTs roubados. Ponto. Como que você resolve? Lendo o conteúdo da aprovação. Né? Isso está acontecendo. Diz que essa atualização da OpenSea vai ajudar a prevenir que isso não aconteça mais tão facilmente. Eles estão utilizando um outro protocolo, um sistema de mensagem diferente e tal. Vai notificar, vai avisar e tal. Tá? Então diz que esse novo protocolo vai ser diferente e vai ajudar que esse tipo de golpe não aconteça. E vai ou não, não sabemos, né? Ó, o pessoal tá inclusive integrando nas transações novas mensagens lá. Checa a transação antes de assinar aqui, ó, na Keystone. Aí os caras estão mandando lá, falou: bom, lê minha DM aí, cara. Lê minha DM aí, ó. Tô fazendo uma implementação na Keystone aqui, cara. Lê minha DM, eu tô querendo te ajudar com as mensagens, vê se funciona assim melhor. Né? Nas ledgers também vem mais aí informações aí de como que ela funcionaria, né? Tipo antes e depois. Os caras estão pedindo, oh, responde a gente aí, cara. Ajuda nós, a gente quer te ajudar. Então eles estão implementando aí novas mensagens para tentar deixar mais claro aí o tipo de golpe acontecendo, né? É ótimo. É bom. É bom. Tem mais? Pô, tem mais, cara. Tem mais. CryptoPunks. CryptoPunks. Ô, Balestro, escreve Satoshitos aí no chat para participar do sorteio, tá? Aí tem que escrever Satoshitos. Não é exclamação ticket. Hoje é outro método de sorteio. Você que nos assiste aí, o sorteio de Bitcoin de hoje vai escrevendo Satoshitos no chat. É só mandar um Satoshitos. Escreveu Satoshitos, está valendo no sorteio. Tá escrito no sorteio, tá? Escreveu Satoshitos, igual a galera tá mandando aí, tá no sorteio. O que que o engraçadão fez? O cara, o engraçadão fez. Rolaria um grande leilão de CryptoPunks na Sotheby's, que é uma grande casa de leilão. Então os caras puseram seus raríssimos CryptoPunks à venda lá no pro leilão, tá? Beleza. Puseram leilão anunciado. Esse leilão aconteceria ontem. Leilão anunciado, marketing no leilão. Tudo certo. Chegou
Na hora do leilão, o cara decidiu não participar do leilão. Falou, não entrego. Trolando o leilão da Sotheby's, que teve que ser cancelado. Cancelado. A estimativa das vendas era entre 20 e 30 milhões. Sabe o que o engraçadão fez? Fez um post no Twitter fazendo graça, falando, levando os punks para mainstream, vendendo na Sotheby's, colocando os punks na Sotheby's, dando rug pull na Sotheby's. Não foi rug pull, né? Não foi rug pull, ele só tirou. Mas o cara mandou, cara, e tá fazendo, foi fazer meme nas redes sociais depois. Isso é uma criancice sem tamanho. Isso mostra o poder da juventude sendo exercido na sua totalidade. Isso é o poder da juventude sendo exercido na sua totalidade, né? É esse tipo de gente que faz esse tipo de brincadeira na casa de 20, 30 milhões e não faz diferença. Você acha que esse cara tá preocupado com respeitar o em respeito ao próximo, alguma coisa? Tá é nada, cara. Tá é nada. Esses caras só querem saber de alastro. De alastro, né? Então o cara fez uma puta de uma sacanagem, cara. Fez o leilão ser cancelado lá na Sotheby's. Deu mó uê, né, cara? Uma das maiores casas de leilão do mundo. Pô, aqui. E foi fazer graça ainda, se achando bambambam. Bam, bam. A galera destruiu ele no Twitter. Mas isso é o poder da juventude, né? É o poder da juventude. Tem mais. Cara, Web3 memes. Foi fazer drop de NFT. Rug pull. O cara levantou 625 BNB. Mano, tudo pra Tornado Cash. Mixou. Sacou. E acabou com a brincadeira. Olha só, lançamento de token. Olha pra onde foi. Foi pra zero. Cadê aquele áudio lá do Anti-Zero? Pois é, cara. Rug pulls acontecendo aí. A galera fala, vai ter projeto bacana. Web3 memes. Os caras ainda fizeram projeto chamado de Web3 memes. Droparam aí 235 mil dólares dos investidores que foram entrar no programa. Cara, o que a gente tem pra falar pra um cara desse? It went to zero! Foi pra zero, cara. E toma, né? A galera fica brincando no cassinão. É esse tipo de coisa que você encontra. Você encontra a juventude dona de CryptoPunks. Você encontra aqui, ó, rug pull acontecendo aí na BSC, né? O cara mandou pra Tornado Cash, já mixou tudo, já, né? E aí? Enquanto isso, a OpenSea tá sendo processada aí por 1 milhão aí de um dos Bored Apes que foram roubados lá naquele hack no phishing que o cara caiu. E agora tá processando a OpenSea. Toma, empresa centralizada, né? E é dos bugs, levanta 300 milhões de dólares e tá aí toda zoada. Não responde nem ticket no suporte, tá cagando e andando pra todo mundo. Toma aí, o que é 1 milhão pros caras? Perderam 300 milhões? Vamos pagar 1 milhãozinho lá. Logicamente, né? Se ganhar aqui na justiça. Mas, porra, cara. Toma. Tem mais? Não tem mais treta, mas tem só falar aqui de investimento, né? Ó, a Warner Music, presta atenção que isso aqui é interessante, a Warner Music está fazendo uma parceria com Splinterlands, é aquele joguinho Play to Earn, um jogo de NFT de carta, quem curte Magic aí, quem curte Hearthstone, né? Quem curte Hearthstone, quem curte Magic, Splinterlands é um jogo maroto aí, bacaninha,
de cartas. Ó, já tá com mais de 1 bilhão de batalhas. Mais de 1 bilhão de jogos que aconteceram lá. Fecharam parceria com a Warner Music para fazer colaboração aí nessa intersecção de gaming, music, criptos, NFTs, DeFi e blockchain. Então esperem novidades aí com Splinterlands. Eu achei muito bacana. Achei muito bacana. Não sei se vai lançar direto com o jogo, mas é com a produtora do jogo, né? Enquanto isso, a Animoca continua soltando dinheiro no mercado. E eu falo aqui desde o ano passado. A Animoca está soltando dinheiro no mercado. Projetos ao redor de NFT. Acabou de dar 10 milhões para fundear essa plataforma e o Colex de NFT. Mais uma plataforma levantando dinheiro da Animoca. Animoca, né? Eita, os caras não pedem, né? Se gosta de Hearthstone, depois dá uma olhada nesse Splinterlands e Lunes. É bonitinho, viu? É bonitinho. A galera que joga gosta. Quem gosta de Magic e Hearthstone vai gostar de... Vai gostar de Splinterlands. E é joguinho NFT. É joguinho NFT. É bacaninha. É na mesma linha. Na mesma linha. Bem feitinho o jogo, tá? O jogo é bacaninha, bem feito. Não é ruim, não. Pra quem curte esse tipo de game, tá? Então, com isso, eu concluo. Deixei algumas coisas de lado, porque já estamos com 3 horas e 43 minutos de live hoje. Mas eu tava atrasado, né? Valeu por duas. Valeu por duas. Ninguém vai poder me cobrar aí. Falou, o Ed não fez a live ontem. Hoje fez a live michuruca aí de 10 minutos. Não teve 10 minutos. Teve microfone falhando, mas tem quase 4 horas de live. Tamo junto. Tamo junto, né? Vamos pro nosso sorteio? Lembrando que o sorteio de hoje, você vai dropar, aí Satoshitos no chat. Dropou Satoshitos no chat, automaticamente você entra para a lista aqui com a bolinha azul, tá? Estou aqui. É só escrever Satoshitos. Só escrever Satoshitos já está no giveaway. Já está no giveaway. Lembrando que recados, né? Estamos com a meta de 350 inscritos. Não tá não, mas eu estigo. Não tá não. É alastro, né? Assim que chegamos a 350 inscritos, sairá o sorteio da próxima Hardware Wallet, a oitava Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no programa. Bom que foi? Perdi o que falaram aí. Não consegui escutar, eu tinha batido a mão aqui e baixei o áudio. Foi mal, sei que falaram. Não sei onde falaram. Mas falou, já foi. Eu vi Satoshitos, vi não estou aqui. Já tem estou aqui, meu Deus. Oh, perdi aqui, ó. Perdiga08, obrigado pelo follow. John João, obrigado pelo Prime, pelo Resub. PH Overney, é nóis no Boquito, obrigado pelo Resub também. Tá? Então, recados dados. Inscreva-se, participe dos sorteios. Você pode se inscrever aí R$7,90 na Twitch ou utilizando seu Amazon Prime gratuitamente. Fideliza nosso canal Amazon Prime de grátis. Você vai poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Sem mais delongas aqui, na verdade, são os últimos instantes. Vocês têm mais 45 minutos para se inscrever. 40 minutos. Segundos. Segundos? Que nossa, mano. F. Eu tô maluco, né? F eu. Então, passando o relógio na tela. Além do relógio, vou soltar também a musiqueta aqui, ó. Mas é o relógio que tá valendo, tá? É o relógio que tá valendo. Tem mais 15 segundos agora. Assim que ele zerar o contador. Assim que zerar o contador, eu rolarei os dados. Eu chamarei a sorte para o próximo inscrito aqui. Eita, passou batido. Tá? Encerrou. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi do sorteio de hoje? Foi o Balotin! Subscriber! Tá aqui, ó! Balotin tá na tela!
está na tela e já se pronunciou, hein? Olha lá, você viu que ele mostra aqui, ó, se pronunciou, já apareceu aqui na tela pra mim. Já mandou um eita. Eita! Parabéns, Valentim. Parabéns. É o vencedor de hoje aí. Acho que foi. E foi imediato. Olha lá. Acho que fui eu. Tô aqui, ó. Tá na tela a prova. Temos provas na tela. O chat vem com contagem regressiva aí, Valentim. Mas é teu hoje, cara. É teu hoje. Então, ó, tô te mandando aqui. Cadê aqui, ó? Tô te mandando já, Balotim, pra você sacar seu satoshizinho. São 2.183 satoshis do sorteio de criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Tá lembrando que pra sacar, basta utilizar. Parabéns. Pra sacar. Basta utilizar... Parabéns, você acaba de ganhar R$1 milhão. Um montão de satoshis. Parabéns, você acaba de ganhar não R$1 milhão, mas vários satoshis, né? 2.183 satoshis. É só utilizar a sua wallet Lightning, né? Tem diversas wallets Lightning aí. Eu super recomendo a Zibidi, zibidi.gg aí. É uma wallet Valentim, Lightning. Vamos conversar. Super bacana, você conhece você a WV400%. Conversa com ninguém não. Olha os caras aí, ó. Olha os caras aí. 400%, vê se pode esse alastro aí, ó. WV400% a cada 6 horas, né? Ela tem os esquemas aí, né? Os esquemas tipo, vem a mim, nada a ti. Vem a mim, nada a ti. Saudades quando eu tinha o QR Code, eu tinha a chance de ganhar. Pois é. Tô testando vários modelos aqui, né? Eu gostei desse. Gostei desse, mostra quando o cara responde no chat, né? É bacanoso. É simplão, é legal. Pode confiar no chat de olhos fechados. É, isso aí não pode não. Você sabe que isso aí é F, né? Confiar no chat de olhos fechados, tu vai ter... Vão levar aí sua carteira, vão levar suas cripto, vão entrar na sua casa, vão tomar seu iogurte, vão comer os sucrilhos, né? Vão comer o presunto, vão... É, você tá ligado. Vão comer suas pizzas. Você tá ligado, né? Pois é. Então, galera, depois dessa live ultra longa, eu tenho compromisso pra caramba pra fazer agora. Preciso preservar a voz também. 3 horas e 46 de live neste exato momento. Estou vendo aqui. Ah, lembrando, recados. Os times estão combinando os treinos. Eu não consigo participar no horário, sem sombra de dúvidas, 8 horas da noite em Terras Brasílias, pra mim é impossível, né? Mas, talvez final de semana aí pode rolar alguma coisa, né? Fazer um jogo conjunto aí, fazer uns contra. Eu preciso botar a teste a plataforma aqui, né? Não preciso transmitir na live, mas eu preciso testar a minha plataforma aqui para os overlays, os times, sistema de chaveamento, tá tudo engatilhado aqui. Preparei a produção aqui para fazer a transmissão inteira, né? Então pode ser que role. Vamos ver final de semana. Lembrando, a Convex está nos patrocinando. Conseguimos R$1.000 para o primeiro lugar. R$500 para o segundo lugar. O time vai ganhar quinhentão, cara. O time vai ganhar milão para dividir entre os jogadores. Tá bom aí pro primeiro, não tá? Tá legal aí pro nosso primeiro torneio. Se ficar legal... A gente vai fazer outros, então agora tá valendo. E essa grana é em BTC, hein? É em Bitcoin, não é? Não é dinheiro do Brasil, não. Não é nesse dinheiro do governo, não. A gente tá falando em dinheiro de verdade. Prêmio em Bitcoin. Está garantido. Melhor se fosse Shiba. Melhor se o Kiko fosse banido também, né? A gente pode preparar isso aí pro Kiko também, que tá pedindo, né? Não tem problema, não.
É, então teremos aí tem prêmio. Tem que ser em Chibalana. Estamos combinando, talvez tenhamos mais coisas aí. Vamos ver o que vai sair. Tem coisas mais bacanas aí pra vocês. Tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Encerro o programa de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço as mensagens, as subs. Agradeço a sua participação. Tá muito importante pra gente aqui, pra continuar produzindo. Super agradeço. Se cuidem, galera. Lembre-se que estamos numa pandemia. Use seus investimentos. Amanhã tem mais uma Cripto. Amo vocês. Até mais. Tchau. BTC que vale mais que barras de ouro.